Fala aí pessoal, boa noite, sejam todos muito bem-vindos aqui ao Legends Podcast. Para quem não me conhece, eu sou o Lucas. Aqui acima temos nosso guerreiro, o King. Fala aí, King. E aí, meus queridos, tudo bom? Como é que vocês estão? Uma boa noite a todos, sejam todos muito bem-vindos. E hoje temos um convidado mega especial. O cara é uma fera, eu acho que você já conhece, tá? Mas. Apresento aqui a vocês, o Zeus Ghost, um dos maiores criadores de conteúdo, streamer, uhum. é, narrador, tá? empresário, tá? E seja muito bem-vindo, muito maromba. obrigado. Maromba também. Pseudo Maromba, para ficar claro. É isso aí, galera. Fala aí, jovens. Fala aí, galera. Bem, boa noite aí pra todos aí, boa noite ao Legend, boa noite aí ao King. Boa noite aí, galera. Tamo aí, vamos trocar essa ideia. Não sei o que vai sair daqui, não. Não tô preparado, tô assim, não tô sabendo de nada, molecada, Me chamaram você ah, eu falei, vamos, os caras não me falaram nada, não falaram de pauta. Então, assim tudo, que é pode bom, acontecer. Cara. tudo pode sair. É Loucura total. Vamos embora. Zeus, a gente tem muita pergunta pra, pra você, mas tipo, a gente quer saber mais do Zeus em, em si. É, uhum. De onde surgiu esse nome Zeus? Cara, já, começa, Zeus, cara. já começa cara... Assim, o nome cara. Zeus é tranquilo, cara, que eu tinha uma, enfim, a gente tinha uma... Há muito tempo atrás eu tinha uma empresa, né, e era uma empresa, assim, o nome era Grupo Olímpicos, e tudo que a gente fazia era temático, assim, desse universo, né. Então a gente tinha... Era um conglomerado, na verdade, em grupos, uma empresa com vários subgrupos, né, e cada uma tinha um nome específico, e todos eles com nomes relacionados a esse tema. E, a, assim, a loja principal era a Lan House, né, que a gente tinha uma Lan... E ela era a nossa, ah, nosso braço nossa. principal, né? E ela se chamava Zeus, tá ligado? E aí, nessa época, a gente fazia. A gente era assim, uma lan house gamer, né? De, de Angra dos Reis, inclusive, lá no Rio de Janeiro. E aí. Nossa, é, você é natural aí, de lá do Rio? Não, cara, eu sou mineiro. Mas vivi maior parte da minha vida ah, no Rio. Caraca, é. velho. Agora você foi uma cartada, pô, Você é. é mineiro, mano. É, eu sou mineiro. Mas eu vivi caraca. muito pouco, cara. Em Minas, eu acho que eu fiquei só até os, sei lá, 5, 7 anos só, eu nem lembro direito do meu tempo lá. O resto foi tudo maioria no Rio de Janeiro mesmo. Mas Pô, por cara, causa da maneiro, Zeus, a gente, é, como a gente fazia muita coisa assim, a gente era focado muito em jogos, né? Então a gente revendia crédito para tudo, tudo que era plataforma e tal. E a gente tava meio que abrindo uma loja, né? Uma loja online com o nome de Zeus também, que era Zeus Store. Aí, quando eu começava a jogar alguma parada, eu sempre jogava com o nome de Zeus, que era o nome da loja, pra fazer vínculo, né, pra meio que fazer, fazer um auto aquele marketing né? da parada. Puxa, total, aí, muito bom. Aí ficou, tá ligado? Agora a loja não existe mais, mas o nome ficou no final das contas. Né? Pegou a identidade da parada, né, mano? É. Mas assim, tem quanto tempo isso aí, mano? Cara, é, a Zeus deve ter, eu vim pra cá, pra Itu agora em São Paulo, já deve ter uns oito anos, então deve ter uns dezesseis anos, cara, aí pra trás, Caraca, porque a Zeus durou oito anos, né? Então, por aí, uns 16 anos, por aí. E assim, Zeus, eu... é, tu começou a jogar com, nessa faixa, assim, quando você começou a investir nessa área, na época de Lan House? Não, cara, não. eu Desde que eu me conheço por gente, assim, sei lá, moleque mesmo, cara, eu... Eu me deparei com o primeiro fliperama na minha vida e aquela parada nunca mais saiu. Eu fiz muita merda por causa de fliperama, cara. Eu sempre fui um esse moleque muito viciado, tá ligado? Desde. É, na época, assim. Sempre a maioria, coisa né? Da rua, assim, de. Pô, soltar pipe, pá. Essa época eu tava na rua direto, mas o fliperama era sempre o foco, tá ligado? Só não tava Arcade, no fliperama quando né, não tinha dinheiro, é. Quando não tinha dinheiro para jogar, tava fazendo outra parada. Mas desde moleque, eu sou, assim, aficionado. Do mesmo cara, entendeu? É, é, mano, o tanto de porrada que eu já levei na infância também por causa de KOF, de, de cara, em arcade, por causa de Street Fighter em Arcade na época. Pois é. Se era, é eu não que sei se pagava... era nessa época, né? Mas na é, minha Não, era. essa época uhum. é mesmo. Peguei daqui meu época de, é de ouro, 94, né? 94, do <laughs> <94, risos> primeiro. Caraca, que lavado. Na época a gente pagava pra jogar por <laughs> hora assim, né? né, Pagava a hora nas. Na, na... É, moleque. E qual foi o a jogo gala... que marcou assim a tua infância? Acho que ele deu uma, um cortezinho aí, mano. Aquela cadinha básica. Vamos esperar ele voltar. É que é pra dar aquela adrenalina. Cara, mas na época de fliperama, nossa, eu gastei muita grana, viu? Muita grana mesmo. Não, a galera reclama de monetização hoje em dia, mas o cara, a monetização daquela. Era o época troco do ali, pão, mano. né? Era o troco do era pão. pão cash, é, o cara era o no O cara tirava o de comer. É. Ah, tá, e voltou, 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 voltou. Zé, voltou deu uma, agora, voltou. uma quedinha aí, mas a gente perguntou pra tipo. Qual foi o jogo que marcou a tua infância, assim? Cara, porra, eu não sei se eu colocaria um jogo, não, tá ligado? Foram Mas, muitos, né? É, eu acho assim, se fosse para escolher um, cara, eu acho que eu colocaria o Street Fighter e o, e o Killing Instinct, eu acho que seriam os dois. Porque foi assim onde eu comecei mesmo, né? Tipo, jogar Street Fighter foi o meio que o primeiro, né, cara? Onde eu aprendi ali a base da parada, né? Hadouken meio que levou a. No Super pras Nintendo. Outras. Ah, no eu Super acho. Nintendo, Super Metroid, cara. Sem dúvida, Super Metroid. Pô, o cara, o cara pulou. <laughs> a gente saiu do arcade ali jogando Street Fighter pra Super Metroid, plataforma. É porque eu pensei é. assim, é, que Não, jogava no, no Super Nintendo tal, né? Vocês chegaram a ter console, eu, particularmente, o meu único console foi o Master System, tá? Não sei vocês aí, mas. É, quando eu era criança, meu console foi o Master System, pô. Cara, eu tive, eu tive poucos consoles, cara. Eu tive o primeiro TurboGame, né? Que era uma versão pirata do Nintendinho, né? Era a mesma coisa, era o Nintendinho, <laughs> mas com outro nome, né? Aquelas <laughs> que os caras colocavam uma capa diferente e vendiam nessas porra. O primeiro console que eu tive foi o Turbo Game, Depois eu tive um Super Nintendo. E depois eu acho que eu tive um PS1. E eu acho que um PS2, eu acho. Também chega a ter o PS2 depois de um tempo, mas. Só. Daí já pulou pro PC ou o PC já tava antes disso daí? Depois disso, eu meio que dei uma desligada, cara. Porque, enfim, eu fui fazer outras coisas. Eu, assim, eu sempre fui um cara mais do Flipper, tá ligado? O Flipper sempre foi a minha casa, né? Então, Caraca. fiquei um tempo nos consoles, mas depois, de, depois dessa época que eu. Assim, ainda na época do, do PS, né? Ainda era uma época que eu conciliava mais jogar Flipper do que jogar no console em casa, sacou? Ainda era uma época que existia as casas de Flipper, né? Você tinha hum. lugar que você ia, fliperama pra caralho, a galera se reunia pra tapar na porrada, tinha campeonato e tal. Então, nessa época do PS1, PS2, ainda era uma época que o Fliperama era um bagulho muito ativo ainda. Então, ainda era o lugar onde eu jogava mais. Eu preferia estar no Flipper com a galera do que, sei lá, ficar em casa jogando qualquer parada, entendeu? Pô, com, certeza. Aí, com certeza. É. Isso, e era uma parada legal, porque era num tempo assim, onde, sei lá, a gente era muito novo, pelo menos eu era. Eu era sempre liso, obviamente, eu não tinha, eu não tinha muita coisa moedinha, pra gastar. Né? É, era, não tinha muita coisa para gastar. Mas, assim, cara, você tava sempre ali dentro do flip, vira, vira e mexe, tu descolava uma ficha de algum jeito, <laughs> mendigando <nem> <laughs> que fosse, pra você poder. Ou então, chegava nos moleques que estavam, sei lá, querendo trocar X1 e não tinha quem jogasse com eles. Você ficava esperando a vez, só para poder pegar umas porradas, assim, porque eu era ruim pra caramba é, mesmo. Eu Mas, eu você era o cara que tirava a ficha da galera, ou o pessoal é tirava a sua ficha? <risos> <risos> ah, cara, teve momentos, assim, quando eu comecei a jogar, é, tem até tem uma história engraçada, assim, com essa parada, mano, que teve uma vez que eu tava tava no Flipper, né? eu lembro até hoje, cara, o Bar do Gomes, lá em Baronesa, Minas Gerais, cê é doido. O pessoal de Minas e aí. aí eu tava, Uh, tava lá no bar do Gomes e tinha o, o... Mortal Kombat tinha acabado de chegar, tá ligado? E cara, quando o Mortal Kombat chegou... Eram filas quilométricas, assim, tá ligado? Era pra, loucura, pra você cara. conseguir jogar na parada, né? Eu lembro que eu tava com uma fichinha só, só que era moleque, cara. Tipo, já ter, sei lá, 10, 11, 12 anos no máximo, assim, né? E eu não. Eu falei, cara, foda-se, vou entrar na fila <laughs> e vou jogar, né, mano? Se tiver que enfrentar alguém, vai ser isso aí mesmo, né? E Mas eu que lembro tem. que na fila, moto tempo. Cara, era uma fila assim, é difícil de escrever, você conceber aquela fila de lotérica, tá ligado? Pra você jogar uma ficha numa marcha, é uma loucura, né? Mas era bem essa parada assim. Aí eu lembro que tinha um cara que tava amassando geral, mano. Maluco, outro passando peru em geral. E aí eu fiquei na fila, entrei, né, pra jogar. E, pô, botei a ficha pra jogar contra esse maluco, né? Mas, não, eu tomei um pau, mano. Tomei um pau, assim. <laughs> e aí esse, é, aí esse cara foi engraçado, né? Porque ele olhou pra minha cara assim. Eu acho que ele percebeu, né, a minha cara de desolado, né? Porque, pô, falei, cara, a minha única ficha, né? Eu entrei aqui, tomei uma surra. Era a máquina tinha acabado de chegar e eu ia ficar só ali assistindo, né? Aí eu lembro que eu fiquei assistindo, né, esse cara, mas eu acho que eu fiquei com a cara de triste, sei lá, eu não sei o que levou ele a fazer, o que ele fez, mas ele falou, pô, ele saiu, aí ele veio falar comigo, pô, vai, qual, qual foi, não sei o quê. Aí eu falei, ah, pô, era é minha única ficha, não sei o quê. Ele falou, ah, chega então. E foi até uma burrice, né, a criança é foda, né, velho? Porque pô, o maluco podia me levar e me comer, né, pra lá ser onde que ele tava Caramba. me levando. Aí, pô, o maluco me sequestrar, sei lá, né, velho? Eu, idiotão, né? O cara, que eu vou te mostrar uma parada. Tem aqui. uma ficha lá em casa? Idiotão. <laughs> bota mano, a ficha aqui, o maluco era dono do outro bar, velho, que tinha na, lo na rua de cima, entendeu? Ele tinha uma máquina lá também, tá ligado? Ah! <laughs> ele Nossa, queria cara. roubar o cliente, pô. O, <laughs> é. Não, mas aí ele me pegou meio que pra, pra doutrinar, sensei assim mesmo, tá ligado? Aí ele me ensinou as paradas. Ele que me ensinou uma uma base né? no Mortal Kombat e tal, como fazer as paradas. Sem Sensei tal, dos E. Ô, oh, caramba, Eu tá vendo aí? Bem, tá ligado? É. Tá ah, vendo aí, vai. mãe? A senhora disse que não tinha gente boa nesses lugares, tá é. vendo aí? É. Como eu falei, não recomendo, entendeu? O maluco podia ter Poderia, poderia é. ter terminado muito pior, né? Beleza. Essa história podia ter terminado de forma muito pior, mas, vai. felizmente, foi só isso. Tô aí. aqui aí, pra contar. Esse cara me deu uma base muito forte, aí eu também tinha um primo meu, que eu morava na casa, morava com os primos, e ele também sabia assim a base, né? E aí na época tinha... Eram os dois flippers que eu tinha lá, tinha os fliperamas principais, assim, era, era Mortal Kombat, aí tinha o Street Fighter Zero na época, e o e o Killer Instinct, né? Que tinha acabado de chegar também. E aí nessa época eu tava meio que aprendendo. Ah, tinha o Darkstalkers também. Então eu tava meio que ah, aprendendo né? a jogar todos eles, né? E aí, cara, fui pegando essa base, né? e veio as, as, as a, o Street Fighter chegou no Super Nintendo, né, finalmente, aí a gente conseguia pagar a hora, né, para poder jogar, porque pô, era muito melhor do que ficar tentando aprender com a ficha, né? Ficha, pô, tu uhum. aprender contra a máquina era uma merda. Aí quando chegou no Super Nintendo, dava para você pegar tipo um dinheiro, pagava e ficava ali uma hora treinando, foi o momento que deu para dar uma eu deu pra melhorar, assim, né, cara, o não treinada, mas né? aí, pô, mas eu dedicava pra caralho, entendeu, eu era dedicadão mesmo, cara, os caras vai porrada do Hadouken é assim, meu irmão, eu ficava o dia inteiro mesmo, tipo, treinamento do Naruto, tá ligado, o dia tá todo, todo fazendo Hadouken, o mexe e Miyagi, parada, né, tipo, o mestre Miyagi, né, velho. a minha cabeça era, era só cara. aquilo, velho, era só aquela parada ali, mano, eu tinha que fazer, eu só não tava ali se não tivesse como tá ali mesmo, e aí eu comecei a melhorar, tá ligado, no bar do Gomes... Chegou uma época que eu, que eu era meio que patrocinado do Bar do Gomes, velho. Eu ficava lá só de boa. Aí quando chegavam <laughs> os caras jogar. Aí o Gomes falava: Vai lá, vai lá, tira a ficha do maluco lá, ele me dava Oi! a ficha lá. <laughs> Falma a ficha farma ficha pra nós lá. Eu era tipo infiltrado, você assim, ficava lá só manjando. Quando o cara tava jogando, tava Ai, ganhando cara. muito, aí a gente chegava <laughs> lá e falou, opa, vamos, vamos cortar as asinhas desse maluco aí. Oh. Eu tomava um tapão, também, porque era moleque, né, velho? Pô, 12, uh -huh. 13 anos, então, pô, às vezes eu ganhava a ficha do cara, tomava um tapão, o cara ficava com a minha ficha ainda. Fazer o quê? Né? Pô, caralho! É a vida, é, é, a vida, né, mano? O moleque saiu aí. E o Gomes, hein, é, Gomes. É, <laughs> o Gomes como se contra, foi isso, hein. Nada, ele vai, ele ia se denunciar, ele vai, porra, exibiu, né, a parada. Então, é, acontecia, né, mas essa época era uma época mais, mais old school, né, velho, mais carniceiro, então. tal. um bagulho, é uma época meio velho oeste, cara, né? época, é, Eu é. acho que a galera acontecia. que não tá, a galera que tá no chat assim, sei lá, dependendo muito da idade da galera, não, não entende direito é, o que é. Cara. Cara, a máquina no arcade, pra quem não sabe, que ela vê, vai lá assistir Stranger Things, que você vai ver um cara jogando videogame numa máquina que parece uma geladeira, mano, é, aquele bagulho, não é um videogame, é um jogo, é, é, um, é jogo, um jogo, é um jogo, só tem ele rodando ali, tá ligado? Então, quando você chegava no lugar e tinha uma máquina dessa, você tinha que jogar ela, cara, que não tinha outra coisa, era aquilo ali, cara. É, então, você pega o um cara, o cara acabou de sair do trampo, tá ligado? Pô, cansadão, vai ali, pega uma cerveja, o um cigarro dele tá jogando, vê um moleque de 12 anos e arranca a ficha dele. Nossa, Não mudou é, nada. Não mudou Bem, nada, Eu tenho uns caras que não eram muito receptivos a essa parada aí, não. Porra. Hoje não mudou Eu muito, vou te não. Passar aqui agora <laughs> porque... Mas enfim, foi uma época boa. Foi uma época boa. Uma ah, época graças boa. a Deus deu tudo certo. <laughs> Estamos e vivos é o... aqui pra contar a história. Agora conta aí quando é que você começou a jogar no PC, né? Porque, é, tipo, de um fliperão no ah, PC, PC. Demorou, PC velho. Demorou PC muito. Demorou sim. pra caralho. É porque eu tive PC muito tarde, né, mano? Eu peguei PC, eu já tinha, sei lá, 16 pra 17 anos, tá ligado? uma parada que não tinha muito acesso, né? Não foi uma infância muito rica, né? Na verdade, foi o bem contrário disso. Então. Demorou muito para ter acesso ao PC, cara. E... e aí, quando eu tive acesso, acho que o primeiro jogo que eu joguei no PC, cara... Foi MMO? Eu lembro... Assim, eu lembro... Hum, cara, eu lembro muito do Diablo 2, tá ligado? Na época. Tava uma parada muito forte. E era piratão mesmo, mas, cara, tava todo mundo jogando, a galera que eu conhecia jogava muito, então, assim, tinha, tinha outros, assim, né, tipo Age of Empires e tal, mas eu lembro Por que o Diablo que é, me é, chamou né? mais atenção, né? o Diablo foi o que eu, fico, acho que foi um dos primeiros, depois eu caí bastante no, no Priston também, uhum. Ragnarok também joguei um cado, assim, mas eu nunca ficava, tá ligado, nesses jogos assim, porque porque na época, para mim, os MMOs, eles eram, de fato, um, um lugar para Pra socializar, tá ligado? Porque tudo era novidade na época, né? Tipo assim, pô, a gente falava com a galera no chat da Wall, né, mano? Era tipo assim, era atração Cara, pode crer, mano. Tá ligado? cara, pode crer, é verdade. Pois é, então você poder entrar com o seu bonequinho, tá ligado? E conversar com outra pessoa ali, com o bonequinho. Era mega inovador era um bagulho absurdo já, né, então essa era a vibe, assim, quando eu entrava, o Ragnarok, eu, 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 eu usei ele basicamente pra isso, assim, a galera fala de Ragnarok, ah, fazia guerra, não sei, meu irmão, eu conheci uma galera de São Paulo, porque meu pai morava em São Paulo, então de vez em quando eu vinha pra cá passar férias, aí, pô, a galera que eu conheci aqui... A gente se falava pelo Ragnarok, velho. Falei, pô, nós vamos trocar ideia. Abre no Ragnarok aí pra gente trocar ideia. Era isso. A gente ficava ali na cidade, no papo, foda-se. Não era pô, grindar, farmar, <laughs> porra nenhuma dessa, né? Porque quando eu jogava as padres, eu não curtia muito o gameplay, né? Porque, pô, eu vim dos jogos dos fliperamas, bagulho. Full action sinistro. Nada a, ver, reação nada a ver. infinita. Aí eu caía nos joguinhos Tab Target, lentão, não é Exatamente. Nunca, mesmo antes né? do, do MMORPG Action sequer existir. Eu já uhum. não gostava do Tabtarget, tá ligado? Já não gostava, Olha. Cara, eu... ah, não, não dá, entendeu? É um bagulho que vem antes, vem dos primórdios. É, entendeu? é um negócio que tá no, antes, no é. sangue ali já, é. na, na gênio, na raiz. Pois é, mas assim, eu não lembro qual foi o primeiro, cara, mas eu acho que esses, esses são os três jogos que me vêm à cabeça de cara quando eu penso no PC, assim. É o Diablo 2, Priston Taylor e Ragnarok, assim, cara, de cara, tá ligado? Nossa, mano, eu acho que a casa da maioria, da... acho que nem, ningu... sei lá, cara, eu não conheci ainda, não vou falar ninguém porque é um exagero, mas assim, eu não conheci ninguém que não tenha passado pelo menos no RAG, cara, isso é impressionante, é. até o cara que não gosta, assim, mas ele, tipo, aí, ó, o cara entra, passou no RAG, né? Era muito gostosinho jogar RAG. Mas bagulho também era propaganda agressiva pra caralho, né, mano? O Ragnarok tava em todo lugar. Tu comprava uma caixa um de subcrimes e um maluco. CD do Ragnarok junto, né, velho? <laughs> eu lembro que eu era moleque, os caras foram na escola distribuir CD do é, Ragnarok. É, Olha também. só. E, também mano, tá como é, aí o legal que, é que, como é que, tipo, a ideia da campanha do marketing dos caras, agressiva, Sim. legal? Pô, maneiro, legal. Hoje em dia você não vê isso, mas enfim, nada a ver, né? Mas, cara, como é que tu vai numa escola pública, entrega CD ROM. Meu amigo, ninguém tem PC numa escola pública. <laughs> ninguém tem computador, cara. Que desperdício de tempo do caramba dos caras. Os é. moleques querendo instalar nos computadores públicos lá da, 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 da escola, que não aguenta nada. Ô, oh, cara, que tempo triste. É uma é, ideia nada ver. O era agressivo, não tinha como correr, não. Mas você tinha um PC. Você ia ter um CD em casa, com certeza. Se você ia instalar ou não, não sei. Mas que você ia... de algum jeito você ia ganhar um CD Sim, do Tinha, tinha um CD lugar, do né? Raggy em casa. O cara sabia aí, nem o que era. Achava que era música. Hum. Sabia nem o que, que era, mano. Loucura essa época, velho. Muito bom. Muito bom mesmo. E então, tipo, você jogou esse, né? Você, você lembra desses, né? Assim, que marcou. Uh, é os primeiros. So, os, os primeiros, primeiros né? Mesmo. Mas, assim, conteúdo mesmo, você começou a fazer. É fazer tipo. Ah, cara. É conteúdo pra internet, que você fala? É, no geral. Exatamente. Pô, cara, aí foi bem depois, né? Isso aí foi bem depois, porque muita coisa aconteceu, né, cara, nessa parada. É, isso aí foi, pô, menor de idade, né? Essa própria, Assim, como eu disse, peguei o um PC muito tarde já, né? Com é 16, 17 anos. Depois disso eu comecei a trampar e tal. E, assim, novamente, eu continuava sendo um cara do flipper, né? Mesmo com o PC em casa. Eu usava o PC pra outros propósitos, assim. Eu tinha mais interesse no PC pra. Sei lá, programar, assim, aprender a lidar com a parada de comunicação, né? Pra trocar ideia também com as paradas, baixar música, filme. Na época não era um. Ainda não era para mim uma plataforma para jogos ainda. Sabe? Eu, não, eu não enxergava tanto o PC como um uhum. lugar para ficar jogando ainda, sabe? Uhum. Então, uhum. A própria limitação, né, de, da parada não ter também tanto jogo foda assim na época, mas demorou, demorou bastante tempo, cara. Acho que eu só comecei a me vincular ao PC mesmo quando. Depois da LAN, tá ligado? Isso eu já tava com, pô, sei lá, 20. Brau, 23, 24 anos já. Assim, é, cara. aí eu é. já tava com a, com a Lan, né? Caio, e eu, assim, como a, gente, a gente. Eu trabalhava com jogos, era uma parada muito intensa, mas eu praticamente não jogava nada, né? Porque a Lan sempre tinha jogo, a gente colocava todos os jogos na parada, então a gente sempre acompanhava a galera jogando, a gente tinha que ficar atento, né? No que tava rolando, mas eu mesmo não jogava porra nenhuma, né? Essa então, Lan você fala... ficava onde? A... Oi? Não entendi? Essa Lan House ficava onde? Era em Angra, Angra dos Reis, Rio de Janeiro. E qual, ah, assim, tá. o jogo que mais fez sucesso lá? Cara, lá teve, teve muito. League of Legends sempre foi, acho que dominava, assim, seria o top 1. Todo ah. mundo jogava. Tinha muita gente que jogava, né? Caraca. Muita gente jogava LoL. Tinha uma galera que jogava é, o Grand Chase também. Tinha muita gente que jogava Grand Chase, Cabal. Tinha um cara que jogava o WoW. Tinha uma máquina que era só uma máquina. Só que pra um... ele. Era gigante. Era, porra, uma, o HD quase inteiro pra máquina, né? Na época, era 80 gigas era coisa pra caralho. <laughs> era, era tudo <laughs> é, E esse cara, ele chegava lá, mano. Ele saía do trampo, chegava lá, mano, com o macacão dele. Sentava, meu irmão, pegava o um biscoitinho dele, coca e ficava, meu irmão, infinito no olzinho dele amarradão lá, só tinha um cara. Não. É, teve uma, uma época também boa, o CS, né, também, a galera jogava muito CS nessa época, GTA, o San Andreas também, sempre tinha. E esporádicos assim, cara, na época o Ayo, o o né, também começou a sair, também, a galera tinha, tinha poucos caras assim que jogavam, tinha um ou outro, a gente sempre deixava uma máquina ou outra com, com esses joguinhos assim. Uh, acho que são esses cara mas o lol com certeza era o top 1 o lol era é. sim um, né? <laughs> mas, mas nessa época assim, essa época assim nem passava pela cabeça ainda que tipo, pô, criar conteúdo, parece massa, YouTube, nada, nada, zero? Não, foi nessa época que comecei, porque aí eu conheci o Tera, né? Foi nessa época que eu conheci o Tera, mas isso já tinha... Ah, tô ligado. Ah, o, o Tibia também era muito jogado, inclusive a nossa lan house foi a única lan house do, de Angra dos Reis que fez o encontro do Tibia, né? Do Tibia BR, aconteceu na nossa lan lá. Que da hora. Pô, cara, que, que maneiro, é. cara. Olha, olha o histórico, da hora, Até hoje na internet aí tem as fotos e tal, foi maneiro pra caralho. O tibia era bem forte lá, a gente vendia muito, né, cash pro Tibia, vendia pra caralho, inclusive. E Até Tibia ruim, ainda né? existe, né, e tá... E tá aí, meu irmão, tá, por aí. tá aí, fortíssimo, né? tá arregaçando aí. <laughs> pois é. Mas eu conheci <laughs> o Tera nessa época, cara, o Tera foi o primeiro MMO que eu fiquei mesmo, né, que eu conheci o Tera porque ainda era uma época que eu era muito, é... muito... muito, muito ativo no Flipper, né, cara. Então, assim, ainda... nessa época eu ainda era muito ativo no Flipper, né. E aí, quando eu conheci o Tera, foi a primeira vez que eu joguei um MMO que trazia pra mim a experiência dos jogos de luta também, tá ligado? Ah. Porque todo jogo que eu jogava no PC, era parado, tá? Tab Target, aquele bagulho uhum. de turno e então, tal, eu não conseguia ficar, entendeu? Quando eu vi o Tera, eu falei, caralho, aí sim, né, cara? Pô, agora Pode tô ver, cara. Aí eu senti uma certa familiaridade com o que eu gostava, tá ligado? Porque a tava agilidade, tudo ali, né? Muito diferente. precisão né? de velocidade, defender, bloquear, esquivar e pá. Então, assim, o Tera trazia esses o elementos. O Tera foi muito que, bom. bom. Cara, é real. Eu não lembro de outro na época, pelo menos do Tera, assim. Pra mim, para mim, eu acho que a época do Tera foi 2014, 2015, faz pois muito tempo por aí. Gente. E foi quando começou o canal, basicamente. 2015. Eu, eu não lembro de, de outra parada na época, porque para mim, assim, o que estourou mesmo foi a gameplay, cara. Que eu não me lembro, e naquela época eu já jogava os MMO que dava para jogar, cara, que tinha pra PC. E eu que não rodava lembro de né? ter outro, cara. <laughs> É, tinha o C9, cara, outro. o C9 existia até uma, uma, uma birrinha assim entre o C9, a galera que jogava C9 e a galera que jogava o Terra né, que eram os dois actions do momento, assim, cara, mas nessa eu, assim, eu, não, eu conheci o C9 porque eu tinha um amigo que, que, que ficava nessa zoeira, tá ligado, de, ah, esse povo fica jogando o meu é o melhor. C9, o <laughs> C9 é o melhor é pai. tinha essa parada, né sempre mas, tinha isso, acho que o Dragon Nest também é dessa época também, cara se eu não me engano, ou, ou foi algo perto, ou até antes, teve o Dragon Nest e eu acho que o Rider Z também foram assim, mas eu não conhecia nada. Ah, assim, mas... pode crer, cara, muito tinha Ray tinha. mesmo... era um... ah, depois, que aqueles estavam ali meio que nesse nesse bolo, né, do action essa ali. Essa mas... época, nossa, muitas é. memórias agora. Eu tinha esquecido de que Ray existia. Desculpe, desculpe, Ele não existe mais, na verdade, né? Ele não existe mais. Não, não, não é, mas existia, existiu. A galera <laughs> jogava muito naquela época mesmo. Pode crer. <laughs> Existiu. Mas aí foi por causa disso, por causa do Terra, né? Porque eu comecei a jogar o Terra e, pô, passei por algumas situações do Terra também. Porque eu não. Eu era super noob, né, cara? No baço, no baço infinito. E aí hum. eu caí numa guild, que era uma guild chamada Brasil, inclusive. E. E aí, pô, fiquei um tempo nessa guild lá, cara. Eu conheci uma galera, mas eu comecei a ter uns conflitos. Porque a liderança da guild era full. Como é que eu vou dizer isso de uma forma é, saudável, tá ligado? Mas era uma galera que valorizava, valorizavam as fêmeas mais do que os machos, tá ligado? Ah. Nossa. Caraca, velho. Eu tava esperando qualquer coisa, menos porra, isso. memória muito desagradável, cara. Pô, Caramba. os líderes da parada, mano. Quando... Você tava todo mundo normal na sala. Entrava uma mulher, meu irmão. Do céu, era um velho, rebanho, caralho! Meu Deus do céu. Mas começava já a mugir na hora, já, mano. É, porra, nossa, velho. <laughs> Cara, era cara, muito irritante, velho. Muito cara, irritante isso, pô, isso aí é completamente contra a corrente, né, cara? Pô, pra como mim, você, você da época. Da época, eu acho, cara, porque assim, pelo menos as experiências. Cara, eu vou me queimar muito aqui. As experiências que eu tive naquela época, assim, cara, é, a galera não gostava muito, não. Era meio que a vez. É mesmo? Assim. É, Rapaz, era, cara. Né, bem. Então, não sei, mas essa essa, essa guild especificamente aí. Foi foda, aí eu comecei a ficar puto, puto com essa parada. Você pedia ajuda, os caras negavam, chegavam a mina, pô, os caras levavam Ajudava... até café na cama, tá ligado? Deus Porra! Deus. Era o um sonho, né? O objetivo era isso. Puto. Aí eu falei, ah, mano, vou meter o pé. Aí eu saí fora e aí eu abri a guild, tá ligado? Aí eu abri a primeira guild que eu fiz. Aí eu conheci uma. uma conheci algumas pessoas lá, a gente abriu a primeira guild. Aí era um nome nada a ver. Eu acho que era o um nome, era. Como é que era o nome, cara? Porra, era o um nome é kizarnianos que é o nome da raça lá do Lobo, da DC e tal. Nada a ver hum. que a gente inventou, e foda-se. Aí começamos foi. com essa guild, começou a andar, começou a andar, a parada começou a crescer, né, cara? E eu como líder, né, de guild. Aí a gente, enfim, começou a crescer demais, a gente falou, vou mudar de nome, esse nome tá muito merda, né? E aí foi que surgiu <laughs> a Ghost, tá ligado? A Ghost surgiu ali, naquele Porra, momento. Boa, né? cara, isso era uma das é, perguntas o que eu tava, sobre o nome, assim, né? Repensando. É, a Ghost surgiu nesse momento, o nome também foi bem nada a ver, a gente tava jogando nomes assim, brainstorm mesmo, jogando nomes e tal, jogando tá Ghosts. A gente falava, vamos colocar só um Z só pra ficar diferente no final, mas aí ficou sonoro, ficou bom, deixa ghosts mesmo. É, bacana Mas não mas teve nenhum é motivo. Tipo, mais um nome bonito. É, não teve nada especial no nome, foi só um nome que a gente achou da hora, a gente colocou uma letra ali pra diferenciar e seguiu, seguiu a partir daí. E o canal surgiu, surgiu depois, porque aí a gente começou a recrutar e a guild começou a ficar conhecida assim, né, no servidor do Tera e tal. E fazer uhum. e conteúdo pra guilda. É todo mundo que entrava. Que eu, na verdade, ele começou pra sanar um problema meu. Porque toda vez que entrava uma, uma galera, a gente tinha que, ter, tinha que passar o cara por um processo, né? Tipo, ah, cara, você, tem, você sabe isso aqui? Ah, não. Ah, então é assim, é assim, é assado. Você sabe isso aqui? Ah, não. Então é assim, é assim, é assado. E era sempre esse mesmo diálogo todas as vezes que alguém entrava na guild. Eu falei, ah, mano, quer saber? Vou gravar uma porra de um vídeo pra eu não ter que ficar fazendo repetindo isso toda a hora. Cara. Cara, <laughs> ah, cara, cara. assim que nasceu a <laughs> parada. É. Aí eu comecei a gravar os vídeos. E nessa época eu já eu dava aula, tá ligado? O meu primeiro trampo, assim, antes da Alan House, era, eu dava aula, né? Eu era instrutor de informática. E, e esse processo de instrução, de, de, eu, talvez eu vou abrir um parênteses gigante aqui agora, mas é, hum. esse, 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 esse trampo para hum. mim foi um marco, tá ligado? Porque antes de eu começar a dar aula. Eu era muito nerd, eu sempre estava envolvido com computador, eu estudava muito né, a parte de, de informática, mas eu era nerdolão mesmo, cara. Nerdão, assim, retraidaço, não era bem de falar em público, porra nenhuma. Maluco, que mundo e é isso. Aí, é, aí eu fiz uma prova para entrar na, na, nessa escola, que era SOS Computadores, talvez vocês mais velhos conheçam essa escola aí. E aí eu fiz para entrar como instrutor. Aí eram duas provas. Era uma prova é, uma prova teórica, que eu gabaritei, maneira Eu falei, ah, top, ainda é. sei, agora é nós. E aí Isso depois aí. era uma prova didática. Na prova didática eu tinha que escolher um tema e dar aula pro coordenador e pro diretor da escola. E nessa aula eu simplesmente travei. Eu não consegui falar nada assim, mano. Sabe o que é? Travar, travar, travar mesmo, assim, completo, assim. Não, e aí mano. os caras falavam. Aí foi aquela, assim, beleza, cara, obrigado aí, é, a gente vai te ligar, vale <laughs> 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 Aquele gostinho de né? nunca mais. Ele deu um gosto em você, deu, rapaz. Cara. Aí, beleza, só que aí os caras ligaram. Só que eles ligaram pra oferecer outra vaga. Eles falaram, pô, cara, como instrutor não vai dar, mas, pô, se você quiser trabalhar na área de coordenação, a vaga é tua. E aí eu entrei na vaga de coordenação da parada, né? Cara era a área burocrática ali. Só que, ao longo de. Dois anos, assim, eu fiquei estudando com os caras pra dar aula, tá ligado? Então eu fiz muito treinamento, cara. Eu treinava em Angra, e treinava em Nova Iguaçu, que era outra sede da parada. Aí eu dava aula pros caras. Foi tipo assim, um trabalho intensivo mesmo. Se você me conhecesse com 18 anos antes de entrar na SOS, com 19 depois. 19 para 20, né, cara? Quando eu comecei a dar aula, cara, são dois seres humanos assim, descolados, assim, cara, completamente diferentes, assim, sabe? Caraca, Esse processo mano. na SOS, ele me moldou, cara, tá ligado? Com o que eu sou hoje, assim, é. ele literalmente me moldou. Mano, porque o que eu aprendi bom, de, de didática, de dicção, de comunicação em público. Foi lá, tá ligado? Foi aquele lugar ali que me moldou com essa parada. Então, eu tinha, eu tinha isso em mim, né? E, cara, quando eu comecei a dar aula, eu me dediquei muito, né? Porque nessa época pagava-se bem para isso e pagava-se bem para quem trabalhava mais, porque o bagulho era por hora. Então, meu irmão, eu fazia 9, 10 horas. O que eu faço de live hoje, eu fazia de dando aula. De né? aula. Né? De nove, 10 <laughs> horas dando aula direto. Então, eu ganhava bem, tá ligado? E foi assim, um fortalecimento muito grande para essa para esse conhecimento, né? De esse conhecimento de, de comunicação, né, cara, de, de forma geral. Então, aquilo me, me definiu muito. Então, quando eu comecei voltando agora para o Terra, né? Quando eu comecei a gravar os vídeos Toda essa didática que eu tinha aprendido ali, ela acabou também sendo colocada nos vídeos, me ajudou também nesse processo, né, então foi uma conexão dessas, desses conhecimentos, né, agregados ao longo do tempo, tá ligado? E aí deu certo, cara, porque aí eu fui a fazer os vídeos, não era para fazer dinheiro, eu nem tinha essa concepção, né, uhum. e aí toda vez que entrava uma galera na guild, ó, oh, cara, você tem que ver assistir essa playlist aqui no YouTube antes de você entrar na guild. O é. cara tem que chugar, né? Me dá, me dá umas views aqui uma a postila, entra... uma eram guias Específicos, tá ligado? Pro cara que o cara tinha que saber como fazer isso, não sei o que e tal, pá. E aí esses vídeos começaram a, a rolar, entendeu? Porque aí mais pessoas começaram a acessar a parada, pessoas começaram a pedir pra eu fazer vídeos que já não eram mais pra guild, mas pra conteúdos diversos do Tera. E o canal começou assim, entendeu? Ele começou com esse propósito e foi. Foi se prolongando nesse sentido aí, por causa da guild, entendeu? E você jogou hum, quanto tempo, moral, Tera? Cara, o Tera, acho que foram seis anos de Tera, cara. Se eu me lembrei, seis anos jogando Tera. Caraca, seis anos de, seis anos de canal é... ou não? Cara, é o Tera. É, durante todo o tempo que eu joguei Tera, o canal tava lá, cara. <laughs> sempre tava lá, entendeu? Existindo, né? Cara, quem imaginava? Cara, quem imaginava isso? Na moral, o professor Zeus? Não imaginava, é, não. A galera cara. que acompanha a live já deve saber. Alguns sabem, né? Que eu já falei isso na live uma vez ou outra, já devo ter mencionado já. Ele tem a pois. essência, realmente, de um criador de conteúdo, porque, particularmente, é, a pessoa começa com a vontade de ajudar o outro, né? Tipo, tá ensinando ali de uma forma é assim. É verdade. Né? E começa é, a engajar a ali. não foi assim que eu comecei, não. Eu falei, que eu Mas, comecei, assim, a fazer. Mas, assim, uma um solução. Meu, deixa, eu falar, <laughs> deixa eu puxar a sardinha pra vocês, eu. Mas, mas mim... Quer passar o um pano aqui? Peraí. <laughs> passar pana comigo. Deixa eu passar o um pano, cara. <laughs> passar pana comigo. Mas, e você chorou quando falaram que o Télio ia fechar? <laughs> Pô, cara, não, porque eu já tinha abandonado, Caramba. né, velho? Eu Poxa. já tinha abandonado, né? É recente, não é? muito, Não tem muito Sim. tempo assim, tem que fechou? Eu sou muito ah, chorão, um velho. Eu choraria. Um ano e meio, dois anos no máximo. Ah, né, cara, não tem tanto tempo, máximo. não, cara. E eu abriu lembro, 500 privates, né? É, mas eu abandonei o Tera bem antes disso. Bem né? antes, então eu já né? Tava descolado já. Não tinha mais emoção pra, pra sentir, não, com essa parada aí, não. Mas eu confesso que foi assim: foi um, foi um pouco emocionante, tá ligado? Assim, tá ali no dia que fechou e tal. Porque o Tera é um bagulho que eu revisitava, né? Eu sempre revisitava o Tera, né? Eu sempre entrava, porra, <laughs> tá uma saudade, mas uma dungeonzinha. Eu entrava lá, ficava lá, fazia uma, uma dungeonzinha aqui, outra ali e metia o pé. Então era um bagulho que eu sabia que estava ali, entendeu? Minha conta, meus personagens e tal. Então era um, era um lugar que era revisitado sempre. Bem então, saber que ele não saber que ele não tá lá mais, entendeu? Foi assim, deu uma dorzinha, tá ligado? Deu uma dorzinha. Não vou uhum. falar que eu não senti nada não, porque deu uma dorzinha. Foi Tem uma história, foi, foi, né? Foi, é, foi um bagulho esquisito, sabia? De tipo, caralho, não vou poder logar lá mais, tá ligado? É foda. Foi... Mas nesse, nesse tempo, por exemplo, assim, você já estava engajado na criação de, de conteúdo, né? Você dava esses esses pulinhos assim no Tera de vez em quando e tal. Mesmo durante essa época assim da, da, da criação da. De, já engajado na criação de conteúdo? Cara, eu eu assim, eu, demorou um tempo, cara, pra eu na verdade, assim, eu nunca tratei a criação de conteúdo como algo primário para mim, sabe? Tipo assim, ah, cara, eu vou fazer isso aqui virar minha fonte de renda. Eu sempre uhum. tive outra fonte de renda e fazia os conteúdos de forma geral, de, assim, nunca deu uhum. dinheiro a parada, saco, nunca consegui fazer a parada girar e talvez até por não ter me dedicado de fato assim de, ah, não cara vou transformar isso aqui no meu primário né no meu trampo primário então eu fiz muita coisa na minha vida cara muita parada trabalhei muita coisa mesmo sabe é. uhum. então sempre tive essas coisas como coisas primárias e a, a geração de conteúdo sempre foi algo secundário então talvez por isso tá ligado que que eu tenha é, sei lá solidificado uma comunidade né porque eu fiquei uhum. muito tempo fazendo um conteúdo e a galera ia ficando, ia ficando ia ficando ia ficando a gente ia meio que caminhando junto e quando eu resolvi fazer o conteúdo assim eu ah, vou fazer isso aqui sério já tinha uma galera ali né já tinha uma galera ali meio que esperando para já pra tinha essa construído né parada lá. quando eu tal. abri a minha primeira live na Twitch eu lembro que bateu quase 100 pessoas na primeira live sabe que era uma galera que veio do YouTube que, que não, bom, jamais legal, é, nunca jamais ah, teria ah, acontecido isso nunca teria acontecido isso se não tivesse aquele público construído né então de certa forma o YouTube ele deu essa esse impulso né mas foi sei lá não foi uma parada planejada, entendeu? Simplesmente que aconteceu nessa ordem, né? Mas demorou um bom tempo assim. Na verdade, deu muita merda. O que aconteceu, na verdade, foi que a empresa faliu. Eu peguei, um, fiquei endividado infinito. Aí vim pra Itu, fudido. Tava num trampo fudido. Pedi demissão desse trampo, porque tava uma merda o trabalho. E, e aí, quando, quando eu não tinha opção nenhuma, que eu não tava conseguindo trabalhar em lugar nenhum, e o único dinheiro que eu tava recebendo era da, da internet, eu falei, cara, quer saber? Vou dedicar tudo isso aqui. Esse Caraca, foi o momento. É esse foi o momento, entendeu? Assim, de, cara, eu vou dedicar tudo isso aqui, porque nesse momento eu tô conseguindo tirar. E tipo, assim, na época eu olhei e falei: é, eu faço, estou fazendo uns, mais de um salário mínimo com o que eu faço na internet. Então, cara, pra que, que eu vou tentar ganhar um salário mínimo em outro lugar? Eu vou tentar fazer mais é. dinheiro aqui, tá ligado? E aí foi Sim. o momento que eu meio que assim, deixei tudo de lado e comecei a focar só aqui. Mas foi na, bem na época que começou o BDO, entendeu? Eu comecei assim a meio que tratar. De forma séria, né? Pois esse aqui é o meu trampo mesmo, e, não... e esse é o primário. Foi meio que junto com o lançamento do BDO aqui no SA. Lançamento, mas foi, foi em sim. qual ano? Eu não lembro. O BDO lançou quando? Pô, cara, eu vou ter que perguntar o Bing, mano, que eu não vou lembrar. Alguém do chat sabe quando lançou o BDO? É. Manda um comentário. Cara, Google mas aí pra isso gente. aqui. Nessa época, a. Ah, ah, não, não vou julgar <laughs> as, as escolhas do, do cara, né? Mas nessa época, assim mesmo ganhando já uma quantia legal, assim, um salário mais de um salário, você ainda não via assim como como, como uma prioridade, assim, era realmente como você realmente pretendia ter alguma outra parada que era prioridade, que era o primeiro, mas o, a criação de conteúdo ainda não não estava não é, tava, porque, assim, assim, puxando, só né? Pra, só para esclarecer, esse salário que eu ganhava, na verdade, ele, ele não era só do YouTube, na verdade a, a menor parte era do YouTube, porque eu já trabalhava na época da LAN, a gente tinha, como eu disse para vocês, eram vários braços. Então a gente tinha a LAN House, uhum. aí tinha a Nix Informática, que era um braço nosso que prestava suporte técnico, que era um, o meu sócio que fazia. Então a gente montava rede, fazia assistência técnica à empresa, não sei o que, era parte de manutenção. Aí a gente tinha Artemis. Artemis era uma parte, era um braço focado em atendimento digital. Então era construção de website, logomarca, arte digital, enfim, que era eu que fazia. Então eu tinha alguns clientes disso ainda. Tinha uma ah, galera tinha, agora tinha sim. um site, tinha, tinha umas 4 clientes, olha. De é, então. É... Aí eu tinha uma galera, entendeu? Que eu atendia que não era fixo, né? Porque tinha assim, aí eu ganhava dinheiro com manutenção do site, com hospedagem, com domínio, com até assim, manutenção de forma geral do site. Né? Então pingava pingava um pouquinho de vários. Aí esse, esse bolinho dava mais ou menos um salário, entendeu? Então é, eu, eu a, o meu objetivo era abandonar esses clientes de website e focar uhum. no YouTube. Então o bolinho que eu estava fazendo de tudo. Era o suficiente naquele momento, para o dinheiro que eu faria com salário mínimo em qualquer lugar. Então, uhum. eu vou focar agora, vou tentar fazer o YouTube vingar de fato. E aí eu tava aqui em São Paulo, né? Eu finalmente tinha acesso à internet decente, que em Angra dos Reis não existia. É então importante. Não tinha como, eu não tinha como fazer live em Angra porque não tinha internet lá para isso. Então, aqui em São Paulo foi o momento em que eu tinha internet para fazer a live, para começar com isso então aí foi aí foi, foi isso então eu fui mantendo esses clientes de web né de que eu tinha enquanto eu fazia o canal os canais funcionarem entendeu é conforme o canal no momento em que o canal ele porra assumiu né assumiu esse manto de cara eu sou o primário aí eu comecei eu larguei todos entendeu eu larguei todos os clientes fui ab assim abandonando um, um por um né falou cara eu vou fui fazer essa transição né, né arrumar outra pessoa não sei o que e tal até eu conseguir ficar só com com isso e não ter mais nenhum cliente desse tipo, né? Mas foi mais ou menos esse o processo, entendeu? Cara, que maneiro, cara. Às vezes, assim, sei lá, você pega um desavisado que entra na live, assim, o cara acha que a história do cara começou com uma terça-feira que ele não tinha que fazer e abriu uma live, né? Uma é. parada que acha que não tem <laughs> nenhum, uma historinha assim, é só um cara que faz uma live e tal. Mano, tem tudo uma história, uma história por né? Tudo paradas. total. É, tem, tem, muita, <laughs> tem muita história por trás das paradas. Pô, cara, muito maneiro, cara. Muito bacana ouvir essa trajetória, assim. Muito legal mesmo. Assim. Deve ter deve ser até bacana também a galera ouvir isso, assim. Porque às vezes, pô, tem um cara que quer criar um conteúdo, que quer fazer uma parada, ou, ou tá numa situação semelhante, assim. Isso inspira, pô. De, na moral, assim. Eu sei que é uma história que, tipo, pô, é difícil chegar onde tá, é muito trabalho e tal. Mas, cara, a vida é difícil, né? Vida É, é o não não morango, tá. né? É que fala. É né? morango, morango, é, é exatamente. <laughs> Pô, maneiro, cara, maneiríssimo. Não desistam, isso aí. É... Aí, tipo, você foi pro BDO. Como é que foi a recepção lá do pessoal fazendo conteúdo? Chegou do nada? É uma boa, né? Descobriu o BDO do nada, assim. E o Zeus deu uma queda, mas já vai voltar. Ele ficou emocionado, cara, que bonito. <laughs> Ele foi pegar um <laughs> paninho ali, gente, pra. Foi. <laughs> E para quem Foi chegar um... por aí agora, tá? Sejam bem-vindos, pessoal. Daqui a pouco eu já está de volta. É... Para quem não conhece, né? Aqui nossa plataforma, nós também temos um Facebook com mais de 26 mil membros, tá? O nosso grupo lá no Facebook e também temos o nosso Discord com mais de mil membros, todos focados em MMORPG, tá? Os links estão é aqui aí. no painel e também estão rolando aí no chat. É isso aí, rapaziada segue lá, Pô, cara, segue no lá, chat. Segue lá. No o cara no chat votou pra Angra ele já volta, gente ah, velho, pô, bicho, pega leve pô. os cara não perdoa, cara pô, mano, isso, Olha, que eu tá acho, isso que eu acho legal, né, cara assim, a gente vai descobrindo um pouco das histórias assim, que às vezes no dia a dia ali na live e tal às vezes não tem espaço, né, pra você conversar esse tipo de coisa, eu acho isso maneiríssimo Parou. Parou. aí, voltou de Angra foi mal, foi mal. Problemas técnicos aqui, problemas técnicos aqui, mas tamo de volta, tamo de volta. Foi dar um tapão lá no modem, não foi? <laughs> Pô, mano, foi chorar escondido. Lá. Desligaram a tomada que não deveriam lá em cima, lá, mas tá de boa. <laughs> <laughs> não, não, não aperta a descarga duas vezes não, que apaga aqui embaixo. Né? Pelo amor de Deus. É, loucura. Fala loucura. aí, fala aí, fala tudo, fala aí. Mano, como é que você descobriu, como é que você chegou no, no BDO? Que a gente já tá se aproximando um pouquinho da, da história de, dos dias de hoje, né? Como é que você ah, encontrou o BDO, assim, de bobeira? Não, na verdade, o BDO eu conheci desde o Tera, cara, na verdade. Assim, porque todo, todo jogo que eu vou jogar, ele é um processo, né? Eu nunca, eu não tenho essa parte de, ah, hypei no jogo, vou aqui dedicar minha vida a ele, pá, não... nunca, nunca foi nem assim. Viu. Então, hum. desde que a gente tava no Terra, quando a gente tava no Terra, ainda surgiu o primeiro trailer do BDO. Todo mundo ficou naquela, caramba, né, pá, jogo foda, não sei o quê. E aí a gente, aí ele lançou o Russo, aí depois lançou o NA... No NA tava caro, né, velho? Tava custando 99 doll na, na época do lançamento. Tava caro pra caralho pra jogar. Caraca. Totalmente fora da realidade, assim, pra mim na época. Então eu fiquei, assim, namorando, né? Namorando de longe. Uhum. Aí eu abandonei o Terra. Parei de jogar o Tera. Nessa época foi a hora que eu abandonei o Terra de vez. E aí, aí comecei a dar atenção pro BDO de leve. Aí joguei um tempo no russo. Aí fiquei lá conhecendo o jogo. Mas full roleplay, pá, só vendo qual era da parada e tal. Aí parei de jogar o russo também. Aí depois fui pro NA quando ele ficou acessível, né? No NA ficou barato. Aí eu fui, fiquei um tempo jogando no NA. Isso assim tem, tem uns, uns gaps grandes assim de tempo, né? Pois então, é. Esses dois momentos. E aí no NA eu fiquei, não fiquei muito tempo, cara, porque assim, depois sei lá, acho que eu fiquei jogando um mês no NA e aí eles anunciaram que ia lançar o SA. Aí quando eles anunciaram que ia lançar o SA, eu falei, ah, mano, eu não vou continuar jogando isso aqui. Eu tá lembro ligado? dessa eu época. Ligado. É, ficou assim, eles falaram, ah, daqui uns três meses, né? Ou seis meses, uma parada assim, em me, ah, alguns meses, eles iam lançar o SA. Eu falei, ah, mas não vou ficar dedicando meu tempo aqui, sendo que pô, quando sair o SA, eu vou jogar com certeza, né? No SA. Aí eu meio que parei de jogar no NA e fiquei acompanhando de longe. Fiquei só vendo ali de boas, né? Esperando o momento. Quando, é, eu entrava de vez em quando pra dar uma brincada com a galera, mas foi um momento que eu já não. Assim, eu, não tava, eu tava fazendo outras coisas, né? Jogando, trabalhando com outras coisas. E, e aí entrava de vez em quando e tal, só para ver qual é. Aí ia aprendendo algumas coisinhas, né? Enquanto não saiu de cá, mas fiquei nessa, né? Esperando. aí quando lançou o SA e eu entrei com. Aí vim com força total mesmo, entendeu? Dedicadão mesmo. O Zeus, pra quem não conhece, tá? Faz uma descrição rápida do que é BDO. O que é BDO? O que significa, né, também, né? <risos> <risos> é, Black Threat, o que é o BDO? BDO é o um RPG, cara. Eu acho que. Eu acho que a principal, assim, a principal característica do BDO, que eu acho que é o que faz a galera ficar no jogo, acho que são duas, cara. Primeiro é o combate do jogo. Acho que a maioria da galera, se não fosse o combate que o jogo tem, já teria abandonado há muito tempo. E em segunda instância é a liberdade, mano. É você poder jogar sem depender de ninguém, fazer as coisas na hora que você quer, quando você quer, do jeito que você quer, na velocidade que você quer, na frequência que você quer. Eu acho que esses são, são os dois pontos que assim sustentam o jogo, tá ligado? Assim, é a espinha dorsal do jogo, velho. É o hum. combate do jogo e a liberdade que você tem dentro dele, saca? Eu tem acho que, é o que man... difere ele do resto do jogo, do que tem, tem, tem no mercado hoje, entendeu? Tá tem muita atualização, uhum. né? Tem muito conteúdo sempre chegando, né? Isso é bom. O jogo tá traduzido, isso é outro ponto assim, acessibilidade. É, tem suporte para pra... eu acho inclusive, cara, que o suporte que o BDO dá para América do Sul é o melhor que tem no mercado hoje, velho. Não tem nenhum jogo que dê suporte pro SA igual. Ainda não tem. sacou? eu não sei se os jogos que vão chegar vão fazer isso. Mas hoje, o suporte que o BDL dá, pra... a atenção que o BD dá pro SA é incomparável. Não tem como assim, mano. Cara, não tem como. É é né? é é é e nada. a comunidade também é muito boa, né? O pessoal é muito caloroso. <laughs> Aí é uma boa pergunta, cara. <laughs> Cara, eu eu, eu eu gosto bastante da comunidade do BDO, cara, sempre curti pra caralho a galera, eu acho que é uma galera muito receptiva de forma geral, até porque o BDO funciona também como um MMORPG que que é, que é visto na Twitch, né, por algum motivo aqui no Brasil tem jogos que não existem praticamente na Twitch, né, você pega é tipo, real, o gerador é de Final Fantasy XIV quase não existe, Guild Wars é. 2 quase não existe, Albion Eevee. tem alguns, né, EVE hum. Online, pô, nem esse aí não nem existe, mesmo. existe <laughs> mesmo, tem gente, mas não tem gente no SA, né, a comunidade é de SA é desses jogos ela é quase inexistente, sabe, é, é difícil você achar um BR que tem, pô, 100 views né? No, né uhum. nesses jogos, assim, então é um <laughs> jogo que tem bastante, sempre tem bastante gente streamando, e com números muito consideráveis, né? Então tem bastante. Aí. Quando, quando um BR quer jogar, ele vai encontrar alguém, algum uhum. BR, streamando, né? BDO para trocar ideia, né? O que não faz sempre muita diferença. Outro jogo, e a jeito, né? própria empresa ela é responsável por esse sucesso, né? Porque ela investe bastante, apoia a comunidade, Sim. os criadores, né? Ah, Isso é muito bom. Dúvida, tem muito, muitos jogos que você até citou, alguns aí que a empresa tá nem aí para os criadores de conteúdo. E para o pessoal que assim, tá jogando assim enquanto feedback e tal, não escuta. Completamente não escuta, né? Porque esse é um dos defeitos que acontece e apresenta em muitos jogos hoje em dia, né? Não é só lançar o jogo, tem que ter todo aquele suporte. Ah, tá, de fato. É verdade. É. É, assim, Atendimento pro SA, cara, é um bagulho. É complicado, assim, sempre foi complicado, né? Não tem como negar que melhorou, né? Pelo menos assim, tem muito jogo hoje. Os jogos novos, pelo menos, vem com alguma coisa, né, cara? Se não for traduzido, vem com o servidor. Se não for servidor, vem traduzido, ou ambos, né? Uhum. Melhorou muito nessa né, situação. Mas alguns jogos mais antigos, eles meio que não, não se importaram tanto em fazer essa, essa transição também, né? Que é a gente atenção, né? Final Fantasy está uhum. aí, né, cara? Até hoje, né? Talvez, né? Agora, o sonho, talvez não, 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 <laughs> talvez aconteça. Vamos é, ver, o sonho. Né? O WoW parece que nunca teve um servidor de fato SA, né, cara? aquele servidor NA dedicado e tal. Tem tradução, pelo menos, é né? tradução e dublagem, pelo menos eles fazem isso. É, Lost Ark não tem tradução até hoje, né, cara? Tem servidor <laughs> mais tem tradução. Ai, cara, então, Mas cara, o Guild Wars 2 também, né? Gente... Guild, Wars Guild Wars também. Não dá atenção verdade. nenhuma para SA. É engraçado que os caras fazem campanha. Eu já fiz campanha para o Guild Wars 2 mais de uma vez. Ou Direto, seja, os caras cara. fazem campanha com um brasileiro, mas não uhum. colocam um servidor brasileiro. <laughs> cara, essas... Não faz sentido nenhum, né, cara? É tudo bem, né? Sei lá. Essas empresas devem ter um, uma métrica, deve ter... Cara, são empresas, elas funcionam com números, não são com, com sei lá, com sentimentos, né? Eu acho também burocracia, Deve ter uma métrica, né? cara. Algo, deve ter uma régua que, que mede, assim, até, um tipo assim, a partir daqui financeiramente vale a pena e da parte daqui não. Deve ser alguma coisa assim mais, mais categórica, sei, tá ligado cara? Eu não sei, sei é. eu tô supondo, tô viajando é. aqui nas ideias, porque cara, tem público assim, essa semana a gente ainda vai dar um spoilerzinho já, né Lucas? Essa semana a gente vai conversar ainda com o Manny, Manny Gold, e ele é um streamer de, de, de guild assim há bastante tempo, cara, e a comunidade do Guild Wars também é, inc é incrível, uhum. fenomenal pessoal muito gente boa e são os caras apaixonados assim sabe mano no jogo verdade é, são os caras apaixonados assim e tem público cara tem público poderia ter muito mano, mais né o Guild Wars 2 eu acho que ele cresceria porque o Guild Wars 2 é um jogo foda entendeu então cara se é. ele tivesse um servidor eu não vou te falar que o servidor do no Guild Wars o problema maior nem é o servidor mas a tradução o jogo De não fato, ter tradução é, quebra é uma é assim eu quebra muito, porque o jogo tem porra, tem lore tem pô tem toda uma história em volta mas e assim o jogo tem Uh, um, uma exploração de mundo, um sistema de quests. Então, cara, nem todo mundo manja de inglês. E a verdade é que, tipo assim, ah, é. então aprende. Pô, por que, que eu vou aprender se eu posso simplesmente jogar um jogo que já é em português, tá ligado? Eu tô jogando em português, cara, foda-se. Foda <laughs> é o um famoso <laughs> eu não quero ler. É, pô, é velho, simples para. assim, eu não quero ler. Pô. É, já bora. é difícil o cara ler quando tá em português, pô. Imagina em inglês o cara tendo que traduzir hoje, em 2024. Vai rolar assim, sem chance, né? Então pô, eu tenho dá. certeza que se ele fosse pelo menos traduzido, o que é um bagulho que eu acho que é pô, extremamente de boa de fazer, que já conquistaria muito já do público já SA, porque no, no final das contas a, o Ping é já meio que tolerável, tá ligado? O NA lá, por ser um híbrido, Tabitat e é. tal, meio que, é. sei lá, você Sim. consegue levar, né? Seria o ideal, né? Um servidor e a tradução, mas acho que só a tradução já. já Mais barato, muito. pelo menos, né? Pô, a empresa é. gasta muito menos com uma tradução do que com um servidor, pô, num país estrangeiro aí. Seria, nossa, seria delicioso, seria lindo demais. E tem voltaria gente, até a jogar. Aí, Tem gente traduzindo também com IA, né? Por exemplo, no Trono Liberte, tem é, é verdade, um cara que tem. traduziu com IA o jogo. É, mas a empresa não pode fazer isso, né? Cara? É, não pode, a empresa, a empresa não, não né? Porque ela vai ter que lidar com os erros disso, né? Porque a IA não vai fazer com 100% de eficiência. E se não ficar com 100%, ela vai ser cobrada, né? Então. É, é sempre mais a empresa complicado. É, né? a, empresa, a empresa tem que ter um, um cuidado, porque ela vai responder, né? Pelas reclamações que vão rolar, né? O IA não vai. Se, eu, se o cara, ah, eu usei um IA pra ficar, fazer aqui a tradução, ficou ruim. E aí, e aí? Aí, aí foda-se. É o eu, eu, eu eu que falar. Tô é, faz o teu. O que eu quis falar é que faz as teu, pessoas então. querem esse tipo de conteúdo, eles querem traduzir o jogo. Então, quando a empresa Sim. não faz, eles tipo, tentam fazer uma gambiarra, né? Da mesma forma Sim. que tem vários mods que o pessoal cria para poder, às vezes, facilitar e às vezes até melhorar o jogo, né? Que às vezes, tipo, tem o caso do Good Wars que o pessoal chegou a trocar o DirectX, essas coisas assim. É, que tem que isso. não mesmo. tem como. A galera né? inventa umas paradas, cara, umas ferramentas Quando assim, a, como... a empresa não age, né, eles põem a mão na massa. A é, é. comunidade é poderosa, a comunidade cara. Dá um jeito, né? Dá um é, jeito. É, a comunidade dá um jeito. Tipo. Final Fantasy XIV eu acho que o coração dele, e a maioria mais do que o coração dele é lore, cara. Lore de Final Fantasy, enfim, Final Fantasy, né? Sim. Tem um estigma e tal. E a comunidade faz a dom, cara, assim mesmo que a empresa não, não apoie, né? A comunidade faz a dom que traduz em tempo real ali, diálogo para você poder entender tudo bacaninha. Cara, assim um, um, uma, uma pergunta assim, já relacionada com essa questão de comunidade, assim, cara, assim a gente sabe que as empresas elas fazem assim, uma base, né, e a comunidade cria em cima dessas bases, né, mesmo que a Sim. empresa dê, dê as ferramentas para a parada, cara. Como no, no BDO, assim, como é, é o movimento da comunidade para criar conteúdo, assim, porque a empresa dá, né, o suporte BR, dá o suporte aí para a galera do, do SA e etc., a comunidade, ela se movimenta, cara, para criar esses eventos, digamos assim, entre a própria comunidade? e não, né? Eu acho que assim, o seu BDO ele é muito, ele como eu disse, né, cara, o atendimento que o BDO faz no SA ele é muito fora da curva, né? É, hoje a gente tem, a gente passou por vários sistemas de programas de parceiros da PA e hoje o programa de parceiros ele é um programa muito mais é, receptivo, né? Porque antigamente você tinha critérios mais rigorosos assim para você entrar, era mais difícil de você entrar na parceria, né? E hoje em dia não é tão difícil mais. A PA ela aceita com mais facilidade novos parceiros. Eu não acho ruim, tá ligado? Tem, existem discordâncias é, entre a comunidade: se isso é bom, se é só ruim, tá, se é maneiro você colocar todo mundo no mesmo nível, se é maneiro você colocar níveis diferentes de acordo com o tamanho de cada um e tal. Eu, particularmente, não me incomodo, cara. Eu acho de boa que a PA abrace mais gente, tá ligado? Que, porque o cara fica motivado também, entendeu? É, uhum. Eu acho maneiro que isso que ela, ela precisa monitorar isso, né? É maneiro você pegar o Cara, pô, o cara tem 10 views no, na Twitch só. Pô, vou aceitar esse cara como parceiro, mas você precisa monitorar se esse cara realmente tá a fazendo. A qualidade conteúdo com do conteúdo, né? né? Uhum. Qualidade, eu não sei se é qualidade, mas pelo menos a frequência, tá ligado? Porque o cara tá ali constantemente, pelo menos fazendo, né? Não, eu fiz uma live para entrar no parceiro e nunca mais eu abri a live, por exemplo. Aí é foda. É, exatamente, entendeu? isso então, é outro quesito. É, a, empresa, a empresa precisa ter esse monitoramento, mas assim, ela fazendo esse monitoramento, eu acho que é de boa, tá ligado? Ela aceitar. Mais pessoas, né? Ter mais gente com esse título de parceiro, de ter um benefício, de ganhar ali os, os, as mensalidades do jogo, né? Sem gastar dinheiro e tal. Eu acho que isso já é um ponto muito ah, positivo pra parada. Entendeu? Isso, é uma, isso é uma parada que eu ia perguntar, assim: é. se os, os, os bônus, né, por ser um parceiro, eles, eles abrem essa brecha, assim, pra galera fazer exploit, né, desse relacionamento. É, então ela, aí a galera ganha, né? Ganha isso. Aí, assim, o controle que ela faz, eu não sei, mano. Isso aí é problema dela, né? Não, Esse é o problema é. que ela tem que monitorar <laughs> isso de alguma forma. Mas hoje, assim, o fato é que é mais fácil você pegar uma parceira. Eu não sei como é que tá agora, nesse momento, que já tem bastante parceiro. Então, não sei se ela continua tão receptiva assim, se ela tá com a. As portas estão abertas, né? Mas pelo menos no início, quando a parceria surgiu, era mais fácil, né? Então não, não, você não precisava ter, ah, porra, 300 views pra ser parceiro, tá ligado? Nada disso, né? Ela tava pegando gente com 300, com 10, com 5, com 50, com 100, tanto faz. Ela tava abraçando meio que todo mundo que ela percebia que tava é, frequente, né? fazendo conteúdo ali com frequência, ela tava abraçando e eu, particularmente, não vejo problema nenhum com isso. E aí, ela abre oportunidades, cara. Já teve várias oportunidades de fazer é, evento com CM, fazer evento com GM. Uhum. É, aí tem alguma, algum campeonato, eles abrem, pô, quem é que quer fazer campeonato da parada? E abre e eles dão a premiação pra isso, né? Então, eles, eles já deram muitas oportunidades para que os, os eventos acontecessem, entendeu? Isso e é isso muito acaba. Bom, né? Isso é. é muito bom, tá ligado? Mas, mano, assim, o que eu falo, o que eu sempre falei, né, cara, é que tipo, se você quer. Quer assim, vingar como gerador de conteúdo, a ordem não pode ser a empresa oferece para você o que você precisa para fazer o conteúdo, tem que ser o contrário. Uhum, boa, você cara. faz o conteúdo e pelo que você faz, a empresa te, te, te apoia. É, entendeu? a parada é você, você gerar é valor, né? É, o seu valor é o conteúdo que você faz. A empresa te dá, ela te agrega com o que você já faz ou ela recompensa aquilo que você já faz. Que é uma fórmula que muita gente nunca entendeu. É verdade. Nossa, uhum. sim. Entendeu? Tem gente que chega, ah, mas você é parceiro, então tem que... Eu não tenho que porra nenhuma, entendeu? Porque eu sou parceiro porque eu fiz um conteúdo que a empresa olha e fala, cara, muito obrigado por você fazer esse conteúdo no nosso jogo tá aqui isso uma recompensa para você fazer isso tá aqui uma oportunidade por você fazer isso é isso eu não tenho um compromisso com o BDO por causa por ser parceiro tá ligado não é, é. essa a relação a relação é o conteúdo que a gente faz ele é co recompensado pela empresa porque ela reconhece que aquele conteúdo é bom para o jogo que é dela tá ligado é assim essa que é a relação é da parceria que existe entre o BDO e é por isso que quando a gente tá feliz a gente fala quando a gente tá puto a gente fala porque a gente tá ali cara, pra ficar com a boca calada a gente não tá sendo comprado uhum. pelo bagulho a gente não tem obrigações, entendeu? a gente tem responsabilidade paga nada. é a responsabilidade, às vezes, cara, chega uma parada e fala, ó, oh, cara, tá acontecendo isso aqui mas isso aqui é só entre os parceiros a gente vai liberar tal dia, então tem é como se fosse o o embargo, né, acontece às vezes ah, tem um embargo tá. Uhum. Você vai receber uma informação e você aquela informação, ela tá sendo dada para você, para você, ah cara, vai acontecer um evento, é, sei lá, vai ter um evento. Aí, pô, esse evento vai ser tal dia, mas a gente não sabe se o dia é esse ainda. Será que esse dia funciona para vocês? Tipo se assim, você vai ter um campeonato que eu vou organizar, que é organizado que vai ser pela empresa. Só que a gente está definindo a data ainda, então, cara, se está definindo a data ainda, eu não posso falar isso. Com a comunidade até que a data seja definida, daquele evento que eu vou organizar, por exemplo. Ah, então, essas responsabilidades <laughs> são responsabilidades óbvias, né, de um, de, um, de, um de uma negociação que está acontecendo ali. Mas não é, nenhum, sério, né, não é um vínculo de nossa cara. Como eu sou parceiro, então eu tenho que fazer isso, eu posso falar isso, eu não posso falar aquilo. Não, não existe essa relação, saca? E, e por isso que eu acho que a relação de parceria que a PA criou, cara, é uma das melhores que eu já vi, entendeu? Porque ela nunca podou a gente, tá ligado? Ela nunca chegou e falou: "Ó, oh, cara, isso aqui vocês não podem falar", entendeu? Isso aqui não pode falar mal do jogo, tem que falar bem. Ou porque você falou mal do jogo, a gente não pode, você não vai receber isso, não vai receber aquilo, tá ligado? Isso nunca aconteceu, <laughs> né? Então, cara, isso é para mim é marearaço, entendeu? Essa relação aí, se ela mudasse, se essa relação mudasse pra isso, eu provavelmente não seria mais parceiro, entendeu? Porque Ficaria nítido, né? Que agora eu tô podendo falar isso ou aquilo porque agora eu sou parceiro da empresa, né? Tem A muitas, empresas muito... assim, de fato. muitas empresas assim, viu? Muitas empresas assim. Muitas empresas que, tipo. Então, cara, o programa, em... o programa de parcerias do BDO é muito bom, cara. É muito bom mesmo. Assim, é um programa que seria bom de ser uma inspiração pra outros, tá ligado? De várias formas, né? Ele hoje, principalmente, é um programa que seria muito da hora de ser replicado, porque ele dá, ele dá liberdade, porque, cara, o problema é quando você vai fazer falar sobre um jogo, não é você falar bem ou falar mal, é como você fala, tá ligado? É como você dá a crítica, é como você dá um feedback. Então, uma galera que não entende como que, como que, é possível que você faça uma crítica negativa a um jogo de forma Isso. coerente, <laughs> tá ligado? De forma coerente. É verdade, cara, cara. É, é verdade. Você não pode, aí cara, você é parceiro, você não pode falar mal do jogo, Mas que porra é essa? Assim, os caras falar tá mal de merda, como é, é que eu não vou falar mal? Entendeu? Como é que falar? Mas, você mas assim, quanto, não, né? não é falar mal por falar mal, né, pô? É, pô. Você tem algum motivo pra estar tá falando é, aquilo? É, aí, você é, quer exatamente. que a parada melhore, pô? Quer que a parada melhore sem, sem falar o que, que tá exatamente. dando errado? Eu acredito que é tem empresas que é, fazem contrato e tudo pra galera realmente não falar mal. Às vezes não é nem é, nos jogos, é, né? É. Em outros lugares é. também, não, né? com certeza. Eu posso Mas... te garantir que tem. Eu acho que deve ser terrível <laughs> você ah, lidar é? com como? isso. Pode garantir como? Eu pode garantir eu Olha, que eu sei Olha, eu acompanho tem. muito <laughs> cinéfilos, tá em off agora, eu acompanho muito cinéfilos, e todo mundo sabe que o pessoal zoa assim, caiu o Pix, não caiu o Pix, então vão falar mal do filme, <laughs> vão falar mal daquilo, né? É. Acontece muito Bom. disso. Cadê a parceria do mês que não caiu ainda? É, é, pois é, então, cara, relação com o BDO de parceria para mim assim é uma das melhores que eu já vi, tá ligado? Perfeição não existe, é, sempre tem espaço para melhorar e para piorar também. Mas o formato que tá hoje é um formato muito satisfatório, mano. Eu diria assim, tá ligado? Eu acho que é muito da hora, principalmente pelo tamanho da parada. Esse é um bagulho que a galera também não presta atenção. Porque, cara, a gente tá falando aqui de um bagulho multinacional, velho. A gente é, tá falando cara, de um jogo que tá espalhado no mundo inteiro, né, brother? Milhões é e milhões de jogadores. E o SA, mano, ele. Tá aqui, tá ligado? Não é. Exatamente. A gente, gente fica com essas. Não tá abandonado, de, ah, né? A gente, a gente não é ouvido, não sei o que, mas, cara, as coisas que acontecem é que a galera sabe que o bagulho é fora da curva. Tipo, agora vai acontecer agora em fevereiro. O BDO ele faz um evento, né? Que é chamado Oasis dos, dos os, o Oasis dos Aventureiros. Fica o que convite. é basicamente um encontro. É o encontro dos jogadores, tá ligado? Que acontece com os devs, com os CMs, onde existe essa troca também dos jogadores com, com a equipe, né? E vai acontecer agora aqui em São Paulo, mano. Foi uma parada que eu cantei quando eu tava é. lá. Quando eu tava lá em. Quando eu fui na tele também, fui levado pra lá por eles, para Los Angeles, para assistir um evento lá e participar de um evento com eles. Uhum. E lá eles anunciaram que eles iam fazer o evento. Em vários lugares, tá ligado? Eu falei: Caraca, mano, será que vai rolar no Brasil? E ninguém falou: Ah, não vai rolar, jamais vai rolar. E eles anunciaram: O evento vai acontecer aqui, cara. Em fevereiro vai rolar aqui em São Paulo. Evento, bom, em cara, nossa, cara, eu queria muito que a gente chegasse nesse ponto da conversa, cara, porque tem, tem de novo. Tem, tem duas. Não, tá aí, tá aí, tá aí, tá com a gente. Relaxa. Eu queria muito que a gente chegasse nesse ponto da conversa, cara, porque tinha, tinha umas paradas relacionadas a isso, assim, que, tipo, só quem é um criador de conteúdo, assim, é, é, que tá intimamente envolvido com essas empresas, assim, que consegue intimamente, que eu falo, né, na questão de geração de conteúdo, sim, sim. consegue entender e consegue, tipo, saber a real mesmo, porque o cara que tá aqui por lá de fora, que tá lá jogando o joguinho dele, mano, assim, a maioria tem um, uma ideia muito pessimista da parada, mas, velho, o, o, o Brasil existe, brother, a gente, assim... E já tem um tempo que a gente tá deixando de ser o nada e a gente tá começando a despontar umas paradas, a aparecer, as empresas estão começando a, a olhar para parada. Você pode contar um pouquinho, cara, de como foi essa tua experiência de ter ido para lá, de ter representado? Porque assim, vocês consideram ah, tá. um representante, cara, da comunidade brasileira lá? Cara, eu não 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 consigo me definir assim não, cara, sinceramente, tá ligado? Eu acho que Existem momentos onde eu talvez exerça essa posição, tá ligado? Mas eu não, não me vejo assim como uma definição geral de mim, tá ligado? Ah, não, eu, eu sou o representante da parada, não. Por exemplo, nesse evento que vai rolar agora, em, em São Paulo, aqui em São Paulo, né? É, tudo dando certo e eu indo pra esse evento que eu espero que eu vou estar tá lá, né, cara? Tipo assim, eu espero que vai ter. Eu tô, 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 tô esperando para ver como vai funcionar, né? Uhum. Mas a gente chegando no ponto onde a gente vai conseguir ter uma interação com, com, com a equipe, né, com os devs e tal, qualquer coisa do tipo, eu com certeza vou sentar com a galera lá e falar, pô, o que que, o que, que a gente vai falar com esses caras, entendeu? O que, que seriam os tópicos interessantes de levar para a gente trocar ideia cara a cara com esses caras, assim? O que, que seria interessante? E a Isso. gente vai fazer esse desenrolo, entendeu? Então nesse momento eu vou exercer esse papel, cara. Eu vou ser um representante, pelo menos, da minha comunidade, que tá comigo aqui, das coisas que a gente acha que é interessante de falar os caras, nem que seja para jogar na mão deles e ver o que eles vão fazer, entendeu? Mas, de forma geral, eu não sei, cara. Eu tô aqui é, acompanhando o um jogo que eu gosto, entendeu? Eu gosto da parada, eu quero ver o jogo florescendo, eu quero ver as coisas boas acontecendo no jogo, então tudo que eu posso fazer para que esse jogo atinja o potencial que eu acho que ele tem como atingir que, que eu acho que ele tem como atingir, eu tô fazendo, entendeu? Mas eu faço isso porque eu gosto do jogo, né, cara? Então não é sempre que eu tô representando a comunidade, né? Mas tô representando o que eu acho que é a comunidade da minha percepção, né? Mas nem sempre eu, a gente tá de acordo, né? Tem, tem vezes que a comunidade não tá de acordo com o que eu acho que é maneiro também. Então, sei lá. Eu acho que tem momentos onde eu exerço essa função e tem momentos onde eu tô só sendo um cara apaixonado pelo jogo, né? No final das contas. Não sei se fica claro isso. Eu mesmo. sei, sim. Eu sei que, tipo. Aí tu acaba se sentindo, acaba sendo, assim, se sentindo um pouco influenciado pelas coisas que tu gosta, né? As coisas que tu sente ali, da tua essência, de quem tu é mesmo e tal. Beleza, isso existe. Mas, é cara, assim, dá para dizer que tu tá num, numa bolha dentro do BDO? Acho que não, cara. Eu acho que você tem, tipo, uma noção de, de assim... uma plena noção de tudo que acontece ali dentro da comunidade, né? Por estar sempre em contato. Acho que talvez... É modéstia a parte eu acho né de você eu acho que ser o cara que tem mais alcance também de conhecer mais a galera Mas, da cara, comunidade é isso assim são, são são coisas que tem que se tomar cuidado para não misturar as duas coisas tá ligado porque tipo assim eu, eu é, não tenho falsa modéstia né cara eu hoje eu sou uma referência quando se fala de BDO provavelmente se você falar de geradores de conteúdo de BDO o meu nome vai aparecer na lista tá ligado muito provavelmente uhum. então em termos de visibilidade eu sou Obviamente uma referência na parada, mas por eu ser uma referência, não quer dizer que eu sei tudo sobre o jogo e faço parte em esplendor é. de todos os setores do jogo, entendeu? Por exemplo, uhum. do, do PVP massivo, eu não faço tanto parte, até tem um tempo que eu tô bem afastado do PVP massivo uhum. do jogo. Então eu pô, conheço a parada, Boa. eu tenho noção de alguns problemas crônicos, mas o dia a dia eu não sei. Se não. eu for falar sobre o massivo, eu vou chamar uns caras que eu conheço que fazem parte, eu vou falar, pô, cara, e aí, como é que tá a situação? Como é que tá as guilds, como é que tá a guerra ali, como é que tá não sei o quê. Porque eu não faço aquilo, que não é um conteúdo que eu estou ativamente ali. E como, como esse conteúdo tem vários outros, entendeu? Porque Exatamente, é né? infinito entendeu? Então, eu ia então, até tá... comentar, Zeus. Você é um player PVP, mas tipo, o jogo também tem PVE, mas você não se envolve tanto com PVE, não é isso? Eu faço de tudo no jogo, Faz cara. Não, não, tem essa, não tem essa separação, não, de PvE e PVP, não. Eu sempre fiz tudo no BDO. E eu paro de fazer as coisas quando elas deixam de ser interessantes mesmo. Mas desde o começo que eu joguei BDO... Cara, eu, eu acho que eu fiz todas as coisas que o BDO tem, assim. Pelo menos em cada conteúdo eu, eu fiz algumas várias horas de cada um deles, assim, Pô, entendeu? Passei mil horas, eles. né, mano? É, então... É, é, é. pouquinho de tempo. É. Acho que não tem uma coisa que eu não tenha feito, assim. Ah, nunca passei por isso. Deve ter uma Pô. outra coisa, mas no geral eu meio que passei por é, todas cara, as coisas, saca? BDO é grande pra caramba, né, cara? A gente é. tem que lembrar isso também, né, bicho? Tem mundos dentro do BDO ali. Mundinho da galera do... Do farmzinho ali, de monstro, o mundinho do PVP, o mundinho do. do, do sei lá, da galera que gosta de brincar de, de Fazendinha ali, tem tudo, Sim. cara. É surreal isso. Tudo, né? Loucura isso daí. Agora a gente vai tocar num projeto, né? Que você já tem há bastante tempo, o Zeus. Que eu sou fã, inclusive. E todo mundo, acho que joga outros jogos, fica pensando: será que o Zeus vai trazer? Será que vai chegar? <laughs> né, que é o Clube <laughs> da Luta, né? Quanto é um pouco pra gente de onde surgiu o Clube da Luta pra quem não conhece do vício. Cara, é, <laughs> cara na verdade também tem muita história, né? Porque aí tem, a gente tem que voltar um pouquinho também, porque assim eu, eu vivi por muito tempo na época que tinha por volta dos 19 anos, é que foi quando meu filho nasceu, basicamente. Eu já eu ganhei eu ganhei por um tempo eu trabalhei com organização de eventos também. Eu me envolvi com organização caraca, de eventos. Nossa é, senhora. Caraca, mas, Com 19 caraca. anos, cara. Com 19 anos. O Ronaldinho dos de... empregos. É, com filho no colo, eu, eu fechava shopping assim para fazer campeonato de card game, tá ligado? Eu fiz por muito tempo, cara. Qual card? É, qual é, card? Campeonato de Magic e yu gi -Oh, Nossa, muito bom Magic. Não me envolvi com nenhum dos outros dois. Então eu cheguei a fazer um evento em Angra. O único anime Angra que rolou em Angra foi o que fiz. Eu que é, organizei. Ah, e campeonato lá, cara, de card game era direto assim, mano. Sempre rolava, era tipo uma vez por mês. Sempre rolava assim. Então, os primeiros campeonatos de Yu-Gi-Oh, mano. Eu fechava a praça de alimentação inteira, assim, do Angra Shopping lá, assim, bagulho Vou falar com o prefeito <laughs> de Angra Limeiro, pra fazer uma cara. estátua sua, viu? Lá em Angra. O ah, bagulho era... era... <laughs> Rolava, rolou várias paradas lá, cara, rolou muito, né? Então eu trabalhei com isso, então, assim, eu me envolvi com eventos de forma geral por um bom tempo. Então eu sempre curtia essa parada de estar tá na organização, tá ligado? Gerenciando a, a, o evento e acontecendo, assim, né? Então, beleza, com essa prévia experiência que eu tinha, aí o que aconteceu no BDO... Não existia um cenário competitivo no jogo. Nunca houve um cenário competitivo de pequena escala, né, de um contra um, dois contra dois e tal. Uhum. E aí, nessa época tinha um gerador de conteúdo, que era o Monstro, e ele começou a fazer um campeonato na época, tá ligado? E esse campeonato dele acontecia, só que ele fazia o campeonato num formato que eu odeio, que é o formato de classe espelhada. Então ele fazia um campeonato, é um o campeonato de feiticeira. Aí é feiticeira contra feiticeira, todas as feiticeiras se enfrentando. Aí hum. campeonato de berserk. Todos os berserks se Cara, eu achava chato pra caralho, mano. É porque, porra. Era a mesma classe jogando um contra outra. Então, mano, eu sempre achei extremamente chato, né? Esse campeonato. Vai uhum. definir ele quem é o melhor de cada isso. classe, né? É, era isso. E eu não, não gostava disso, porque para mim até esse formato tinha que ser outro. Se você quer definir quem é o melhor de cada classe, você tinha que pegar uma classe e ela enfrentar todas as outras. Aí sim, tá ligado? Ela seria a melhor de todas as classes. Mas você tá enfrentando a mesma classe infinita, não sei. Eu nunca gostei desse formato, basicamente. Beleza. Né? E ele era o cara que fazia isso. Eu falei, ah, cara, eu queria fazer um campeonato onde todo mundo se enfrenta livremente, entendeu? Não tem restrição, né? E aí surgiu essa parada, como ninguém estava fazendo. É, eu falei, ah, vou fazer, tá ligado? Esse, esse campeonato aí, aí foi que começou é, esse evento, né? Na época ele não se chamava Clube da Luta, era o King of Desert o nome, hum. <laughs> em homenagem Car... da King of Fighters. Que que será? <laughs> King of Desert. Onde <laughs> será que veio, maneiro? Ah, é, é o famoso COD, é, é. né? Ah, é, exato. né? né? code Nome mó massa e o cara pega <laughs> e põe Clube da é, Luta. mas teve <laughs> um motivo pra mudar o Clube da Luta. Teve um motivo ah. pra mudar. Porque depois de um tempo que a gente tava fazendo o, o King of Desert, né? É, a ideia de expandir isso pra outros jogos, ela começou a ficar cada vez mais forte, né? Mesmo que não fosse algo plausível naquele momento que fosse acontecer, uhum. era uma ideia que a gente já ficava tipo, cara, uma hora ou outra a gente vai querer fazer esse outro jogo, sabe? E uhum. aí se eu ficar com King of Desert, meio que eu fico um nome uhum. sempre vinculado uhum. ao BDO, né? Vai é nichar a parada, né? Uhum. Então a ideia era fazer um nome que não, não ficasse atrelado ao BDO, que fosse um nome de um campeonato que eu pudesse levar para onde eu quisesse, entendeu? Então foi por isso que a gente resolveu, que eu resolvi, né, mudar o nome do campeonato. E aí, o, o, cara, o clube da Luta passou por várias fases, né? A primeira fase dela, que foi essa do King of Desert antes dele virar o CDL. Era uma fase onde eu usei também habilidades anteriores, né? Porque eu conhecia muito de Excel, sempre mexi muito com Excel, dei aula de Excel por muito tempo, dei aula de, ah. de Excel para concurso público. O cara queria fazer concurso exclusivo de Excel. Aí tinha, eu tinha um curso lá fora da SOS que era um curso especializado só para isso, né? Eu dava é aula muito nerd, cara. Cheguei tu a fazer é especificação da Microsoft para o Excel e tal. Então era assim, eu sempre gostei muito do Excel. Mano, Excel aí, tudo... você gosta ou não gosta. É, e, cara, Eu gostava, sempre gostei. Mas, cara, aqui em casa, a minha vida inteira é no Excel, mano. Aqui em casa tudo é no Excel, tá ligado? <laughs> tudo, toda aqui é no Excel. Aí, cara, o campeonato era todo organizado no Excel, cara. E era um bagulho assim absurdo, mano. Era uma planilha. É, velho, não tem nem como explicar para vocês, assim, porque na época, cara, era muita gente que participava, era papo de 500 participantes no CDL, no, Caraca, no, no King of Desert. E, mano, tá. tudo era feito no, CDL, no, no, no Excel, gerenciamento de lutas. Eu ficava, tipo, papo de duas, três horas na live, só organizando as lutas. <laughs> tá ligado? No Excel. <laughs> assim. Era um bagulho bizarro. Tinha, <risos> mano, <risos> live <risos> de Excel, <laughs> mano. Live de era Excel, um bagulho, cara. Era um bagulho <laughs> extremamente complexo. E feito tudo no Excel. Então eu ficava literalmente horas, mano, horas assim, fazendo a organização da porra toda. E aí, dois caras, é, que eu, porra, tenho que agradecer profundamente até hoje, que é o Gustavo e o Nelson, que acompanhavam a live, e eles, eles eram devs, né? É, e aí eles falaram, me mandaram mensagem e falaram, cara, pô, a gente vê você fazendo esse trampo, a gente gosta do campeonato, a gente participa também, e a gente quer fazer um sistema para você, cara, para você sair desse inferno que você tá aí. Nossa, <laughs> que sonho! <laughs> E aí esses caras desenvolveram para mim esse site do Clube da Luta que existe até hoje. E aí nesse site a gente montou essa estrutura que é uma estrutura única, né? Porque o Clube da Luta ele tem um formato que não existe <coughs> em jogo nenhum, né? É um formato muito específico. A gente literalmente inventou um sistema ranqueado para o jogo que nem o próprio jogo tem. E o site faz tudo, né, cara? Esse site eu jamais conseguiria pagar por esse e site. E tem né? outras então, regiões também, o Clube da Luta ou só aqui no Brasil. Não tem, cara. Eu já pensei em expandir, mas enfim, problemas específicos não, não me deixaram fazer isso até hoje. Ô Zeus, uhum. Quais foram os jogos que passou o clube da luta? Cara, por enquanto só o BDO e o Street Fighter, só. Nossa. Só esses dois. Tem algum plano é? esse ano? Sei lá. Cara, esse ano eu pretendo expandir para jogos de luta, outros jogos de luta, só. É, vou levar assim, pretendo fazer campeonatos não só do Street Fighter, mas pro é, pro Guilty Gear que também tem estrutura para isso, né? Provável, não sei como The é que Gear, o Tekken é, o Guilty Gear Strive, né? Também tem uhum. estrutura pra isso. Mortal Kombat não tem estrutura pra isso ainda. Não tem crossplay, porque assim, ó, o critério pra eu fazer nos jogos de luta é tem que ter crossplay. Hum. Acessibilidade, ter um code, né? E tem que ter um o que presta, né? Porque senão, se não tem crossplay, aí eu tenho que fazer, eu tenho que escolher uma plataforma. Aí eu vou fazer um campeonato pro PC e é, é, o cara é, do Playstation, Playstation fica né? puto. Aí eu tenho é, que fazer é. uma Playstation pra, ser pra, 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 pra Xbox pra, pra Playstation. É um bagulho idiota, né? Então não dá. Hum. Então, no mínimo tem que ter crossplay e tem que ter um netcode que presta, né? Então, por enquanto eu tô de olho no, no Strive, que o Guilty Gear ele tem essas duas coisas funcionando muito bem. O Street Fighter tá aí, tem o Pocket Bravery também, que é brasileiro, uhum. né? E só está disponível para PC, se eu me lembro bem, então tá tudo certo, né? E eu o Tekken eu tô de olho. O Mortal Kombat ele ainda vai trazer crossplay, ainda vai trazer o netcode, né? O rollback, então não sei como é que tá, tem que dar uma olhada. Mas assim, eu tô olhando para os jogos de luta nesse momento, porque MMRPG não se preocupa com isso, entendeu? Hum. É, os MMRPGs eles não têm, cara, eles não, não ligam para isso. Eu pensei respondendo até o brother ali do chat ali, o cara, o Lost Ark que a gente quase fez, o que, me, o que me desanimou de fazer no Lost Ark foram duas coisas. Primeiro, que eu não queria fazer de times, porque o de times encarecia muito, encarece muito, né? Você vai fazer de três contra três. Você tem que dar premiação para três pessoas, ou seja, se você vai colocar ah, os três crer, top três, cara, é são nove pessoas que você tem que premiar. Então, é dinheiro para caramba que você tem que disponibilizar para isso. E aí eu tava observando o cenário do Lost Ark, entendeu? Aí, primeiro, <risos> a <risos> empresa, <filho>. a <laughs> empresa caga. A empresa caga pra. Pena, né, cara? PVP. E o combate desbalanceado, PVP, né? Cara. Ela não tá nem aí pro PVP, não solta uma atualização no PVP, não tá nem aí. Aí quem tava fazendo o campeonato na época era o Esquipinho. O Esquipinho fez o campeonato acho que duas ou três vezes. Ele tava botando uma grana, era premiação de 5, 10 mil reais. Verdade. Eu me lembro que o Squipinho veio na minha live uma vez, cara. Eu nem lembro qual foi o motivo na época, mas ele brotou na live, apareceu no Discord lá e a gente conversou sobre isso, né? Foi uma, foi uma ótima conversa porque foi ele que meio que, colocou, que cortou a minha vontade Ai, de já. fazer, tá ligado? Que Eu, sério, cara. <laughs> é, cara, porque ele mesmo não vai mais. Se você reparar, ele não tá <risos> mais. <risos> ele falou, ele falou cara, não dá, e ele fez um puto investimento, entendeu, porque ele fez um investimento que ele tá usando agora pra outras coisas, né mas ele investiu de fazer uma estrutura física, né de ter ali câmera, Caraca, não sei velho. o quê, troca de câmera, pô. e pô, a galera sentada fazendo a apresentação, ele fez o bagulho bonitinho para ter uma apresentação física do bagulho e botou uma grana em cima e, ele e a empresa respondeu que ele, querido, ele? Né? respondeu com uma baita de uma rola pra ele bem grande <laughs> toma vai lambendo aqui barra, <laughs> hein, caraca mano tô que cagou barra. velho que triste Ai, eu... mano Aí eu, e cara, ele fez bem o campeonato. O campeonato foi, dele fez eu acho. Muito sim, bem. Foi não era muito bom. É, não era um campeonato que você falar não, vou fazer melhor porque o cara tá fazendo merda. Não, velho, ele fez um campeonato maneiraça, entendeu? Então, você, aí eu olhei pra ele e falei, porra, mano. Quem pô, sou o, eu? Cara, <laughs> o cara grande pra caralho. Pegava, o campeonato dele pegava a gente pra porra, mano. Era cinco, 10 é, mil pessoas o campeonato dele, maior estrutura, premiação foda. E a empresa cagou pra esse cara? Irmão, o oh. que eu vou fazer aqui, mano? O Lagan falou, você. Pode crer, pode crer. O Lago falou. É melhor que... ficar só assistindo mesmo. Ah, tá é. de boa, mano. Não vou meter, não. Então, cara. É, o Lost Shark não, não tem como não, velho. Os caras não apoiam mesmo, tá ligado? Sim, primeiro que a empresa caga mesmo, né? Até a própria empresa, acho que não tá fazendo mais os campeonatos que ela fazia, né? Que também era um campeonato de grande porte, fazia toda uma estrutura de esportes e tal, acho que nem acontece mais. Então, assim, o jogo parece que ele, ele aceitou que, pô, o PVP do jogo foda-se, entendeu? Assim, não, não, não vou mexer com isso aí, né, cara? E, pô, é, um, é uma tristeza, né? Os players tem um aceitaram isso, né? Caralho. Tem, aí, cara. O vai fazer o que o player, né? Ele só chora, né? Vai fazer o quê? Só pagar, né, ué? É isso que ele vai ah, fazer. Ele vai gastar o dinheiro dele comprando skin, pô. Então, que cara, ele infelizmente, fazer. o Lost Ark ele abandonou o PVP dele, cara. Essa aqui é a parada, entendeu? Então foi por isso que eu também abandonei. Não adianta eu ficar insistindo numa parada que a própria empresa tá cagando, né, velho? Não faz muito sentido. Ó, o Damião falou aí do Blade and Soul, que também teve campeonato, e a empresa cagou. Blade Blade Soul também era um outro jogo que o combate era muito bom. Sim, a aplicação é já, tá. meio que já, já, meio que tá datado, né, eu acho, né, velho. Primeiro também é. que ele caga pra gente também, né, não tem servidor sul-americano, não sei nem se tem tradução, acho que não. É NCSoft, então... né, é a ah, NC cara, Soft. Na, na, na boa, eu acho que, o, a, a, não, não sei, cara, eu tenho até medo de falar umas paradas porque na internet é complicado, mas assim, é, eu não lembro de outra empresa, cara, que faz o que a PA faz, cara. Não, assim, essa sabe moral. qual o jogo que tinha que, o jogo que tinha essa estrutura assim ele não deu atenção porque datou também mas o jogo que tinha essa estrutura para fazer o Dragon o Dragon Nest também tinha arena gerenciável e tal não, é lá, verdade, também. realmente fora da minha bolha mesmo essa, a Dragon Nest era fora assim, da minha, não me interessou eu, né? eu, eu fiquei sabendo depois de muito tempo entendeu que ele tinha mas eu não sei se alguém aproveitou disso na época né que hum. o jogo tava em alta e tal não sei se se rolava assim Pô, mas, mas ele assim, essa, essa arena gerenciável ganhar? Essa arena gerenciável que o BDO tem, pá, uhum. é complicado, velho. É difícil mesmo. É, né? Quando a galera fala, pô, você vai levar o jogo? O CDL pra tal jogo? Eu falei, depende. A empresa é. vai colocar a arena lá de é, gerenciável. Se tá colocar no top trend, comer, né, de, de pergunta. pergunta. É, cara, realmente. Cara, a PA, você acha que é. PA? Assim, tô perguntando isso porque, na moral, eu, sendo muito sincero, eu. eu eu não acompanho muito o conteúdo do, do, do clube da luta. Sendo muito sincero, eu vejo algumas lutas que são tão mais em alta, mas Sim. eu não entendo patavinas do que está acontecendo na tela, Sim. uma bagaceira frenética louca. Eu acho bonito, mas eu não entendo o que está acontecendo. Porque, enfim, Sim. eu não sou, não é, não é o tipo de conteúdo que eu consumia quando eu jogava BDO. Então, não me pergunte. Mas a, a PA, a PA tá de olho? No, no CDL? Além cara, a PA tá de olho, mas não como eu gostaria, tá ligado? Então, assim, meio que já larguei um pouco de mão, assim. Porque a PA, cara, ela tem alguns problemas para lidar com ela, sacou? É, como, é, como é um conglomerado muito grande, é, infelizmente, as, assim, a, a PA não é um bagulho setorizado no sentido, assim, o SA, ele é isolado do, do resto, tá ligado? Tipo assim, ah, se o SA decide fazer foda-se, entendeu? Vamos fazer, hum. não é assim. Então, uhum. o que o SA vai fazer, precisa passar por uma série de outras, eu não uhum. sei por quem passa, eu não sei se passa pelo América, né, que é o NA, né, que tá em Los Angeles, depois vai pro Coreano, depois volta pra América, depois volta pro SA. Eu não sei como é que é que funciona a ordem da parada, mas eu sei que existe uma ordem. De, de, de pessoas Hierarquia. que precisam aprovar todas as isso. coisas, então, cara, é sempre um processo... Bem burocrático, Cruciante, né? tá ligado? para você conseguir fazer alguma coisa hum, com ah, ele. Ah, isso explica muita não coisa, é. cara. E não é. é isso que eu queria, entendeu? Eu queria que o CDL ele fosse uma parada absorvida pela empresa mesmo, cara, colocado ali no cronograma, porque é um bagulho que rola o ano inteiro, entendeu? A gente vai começar agora em janeiro... E vai até novembro, mano, e vai até novembro, não importa o é. que aconteça. Só tá ficando... se o jogo fechar que ele vai parar, entendeu? Então, tá assim, ficando maior, né? <laughs> é um bagulho que tá, assim, desde o ano passado a gente tá o ano inteiro com a parada. Então eu queria que a PA enxergasse o evento como uma parada e absorvesse ele nesse sentido de, pô, segurar o evento durante o ano inteiro. Só que Essa a gente não é consegue fazer demais. isso. O que eu consigo fazer com a PA é, tipo, cara, eu vou fazer um campeonato, sei lá, duas vezes por ano vai ter um campeonato apoiado pela PA. Entendeu? Ah. Aí vai ser aquele campeonato, ela não consegue entrar no ritmo do CDL. Entendeu? Ela uhum. não consegue fazer isso. Tá, eu preciso tá, fazer. Tá. Quando eu vou fazer um projeto para PA, eu tenho que fazer pra uma criança de seis anos. Mano. É isso. É um projeto uma criança. <laughs> é uma criança de seis anos. Justamente porque, cara, esse, essa parada passa por muita gente, entendeu? Cara, explicar o CDL para as pessoas é uma tortura, mano. É literalmente uma tortura, porque é um bagulho <laughs> único. Não é um campeonato normal, entendeu? É um bagulho extremamente complexo de você explicar para o cara. Quando o cara entende, ele não larga mais. É igual o Caspers, o Noping, as, as empresas que patrocinam hoje que entendem o potencial que a parada tem, como ele funciona. Meu irmão, o cara fica ali feliz da vida, entendeu? Mas até você fazer o cara entender Ai, que marido, meu isso, do céu. Mas você é um fala, fala isso pela complexidade de fazer a máquina girar, a complexidade ali de você que está por trás calculando. Não, tudo. a complexidade eu quero entender como o campeonato funciona. Como patrocinador, como, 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 como eu, como patrocinador, uhum. ganho alguma coisa com esse campeonato? Aonde que entra a minha marca? Como que funciona? Porque um campeonato ele é muito simples, cara. O campeonato uhum. que todo mundo conhece é uma estrutura simples: você tem uma chave, as pessoas fazem uma inscrição. Tem dois dias de campeonato, vai ter fase 1, fase 2, fase 3, o campeonato acaba. Acabou. Uhum. Todo mundo entende isso, eu não preciso você não precisa explicar. Todo mundo sabe que um campeonato funciona assim. O clube da luta durou o ano inteiro. Entendeu? <laughs> Como Why? que durou o ano inteiro? Why? Quantas vezes acontece? Quantas lutas são? Quanto, irmão? Então tem que tem todo um tem que explicar um monte de coisa pro cara entender como o campeonato dura o ano inteiro, tá ligado? Isso é muito complicado. Então, geralmente, é eu, quando quando eu faço um campeonato que é apoiado para PA, ele é um campeonato exatamente nessa estrutura que todo mundo conhece. Você vai fazer a inscrição, dia sábado e domingo, ah, fazer um, tá fazer dois, acabou, acabou, acabou o campeonato, entendeu? Então é um campeonato com começo, meio e fim, certinho. Ele corre por fora ah, da liga do CDL. Tô... É um spin-off do CDL ali, exatamente. campeonato PA. Então acontecem uns spin-offs mesmo ali por fora, e é isso, porque eu não consigo fazer eles entrarem no circuito, tá ligado? Eu nunca, eu nunca consegui fazer isso, e eu meio que já... Eu cansei, na verdade. <laughs> eu cansei de tentar, cara, na verdade, assim, entendeu? Porque a gente nunca... A gente fica ali, vamos fazer isso assim, não sei o quê. Aí no final... Tá bom, cara, vamos fazer um campeonato separado que é melhor. Foda-se, eu não aguento mais. Cara. Então, Caraca. É, mano. É, então é muito cansativo, cara. É um bagulho. Porque eu não sei com o que eu tô falando, entendeu? Eu converso uhum. com o CM, aí eu não sei como essa conversa se propaga ao longo. Como é que essa conversa vai pro NA? Como é que essa conversa vai pro Coreano, filme, né? né? Uhum. Entendeu? Eu não sei, cara. É, tá Nossa, cara, parto, que dificuldade. Tipo... Cara, pode crer, cara. Isso é, é, é de medonha lidar com isso. É cara. muito complexo. Aí você lida com fuso horário, lida com data, lida com o cronograma que eles já têm pra fazer as coisas. Então, meu irmão, é, é muito complexo, entendeu? Não é uma, um Ai, bagulho simples. É cansativo, né? cara. Cansativo, então, é cansativo, cara, Para caralho. Então rola um apoio da PA, mas é uma parada que. É... Que é assim, eles participam pontualmente, entendeu? Eles não estão ali o certo. ano inteiro com a PA. Hum. É, pô, um campeão, tem dois campeonatos da PA, vai ter um campeonato patrocinado da PA esse ano, desse mês, tal, pá. E é legal, entendeu? Tá bom também, uhum. tá ótimo, funciona. Tem o nome com da empresa ou sem eles vai participar. Já, né? já. Vai acontecer. É, né? Porque pra mim é bom ter pelo menos o nome da empresa junto comigo, que é, é legal também para o patrocinador saber que a empresa tá junto, mesmo que de um jeito específico, que a empresa também tá junto com o projeto, tá ligado? Tá bom, também funciona, né? Funciona bem, tá ligado? Ai, cara, deve ser igual, sei lá, você explicar ali pra, pra pessoa que não mexe com o computador, explicar para ela o que, que é um jogo online. <laughs> é, mas uma isso acontece assim... até fora, cara. Até quando eu, vou, quando eu vou conversar com potenciais patrocinadores, é muito difícil, cara, de conversar, sabe? Primeiro, uhum. por, por ser um formato complexo, e segundo, por ser o BDO, tá ligado? Porque uhum. eu já tive experiência de participar indiretamente da organização de um campeonato de Lol por exemplo é, velho deu é raiva marra. deu raiva Meu mano Deus. da conversa velho porque não existe conversa tá ligado é muito escroto mano é cara eu vou fazer um campeonato de lol aí mesmo beleza fechou <laughs> é só isso, não, sei, não tem conversa, cara. É só... Todo mundo já sabe, whatever, entendeu? Já ah, sabe. cara, é muito, é, é é muito triste, triste, cara. Que é engraçado. Eu acompanhei Pô. esse campeonato. Eu não vou nem entrar muito, não vou mencionar nomes específicos. Mas é um campeonato que foi feito. É um campeonato amador, mas foi feito por um cara que tinha nome na comunidade. Era muito hum, conhecido na comunidade. Entendeu? Tá bom, tá bom, tá bom. Tá e bom. foi um campeonato com um presencial, cara. Veio o time de fora pra participar, tipo assim, a série, série B da parada, tá ligado? Veio o time uhum, de, é de fora é participar e Tal. E velho, no dia da final desse campeonato, streamada ao vivo, esse campeonato não pegou nem 10% do que eu pego num dia comum do CDL, tá ligado? De views. Uau. Meu Deus. Explicar esse potencial é muito difícil, <laughs> então, cara. Aí você fica tipo assim: caralho, maluco. Que droga, que merda. <risos> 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 Essa bosta <risos> desse. <risos> Aí o cara pegou 10, 15, 20 mil conto de orçamento pra fazer a parada, e pô, o cara não teve nem que gastar saliva. Ai, que tomada. Ai, cara. É, cara. é foda. Tô ligado, tô ligado. Oh, mano, broxante é, demais. É foda, irmão. É foda. Muito mas, bom. Mas assim, cara, é um evento que tá aí. Eu, o CDL, pra mim, hoje, é um carro-chefe, né? Assim, meu. É, ele continua se expandindo, né, cara? Eu tenho esses três patrocinadores hoje fixos, né? Que sustentam a parada. Mas eu, hoje ele tem uma estrutura que comporta mais, entendeu? Então, uhum. eu, esse ano eu tô querendo buscar, hoje eu criei uma estrutura aonde o patrocinador ele não precisa entrar o ano inteiro. Ele meio que tá separado em trimestres, tá ligado? Obrigado. Então, se o cara quiser entrar, pô, quero entrar só no segundo trimestre, ou só no terceiro trimestre, dá para fazer isso, né? Que foi uma forma de tentar sintetizar também esse raciocínio para trazer novos patrocinadores, né? Então, uhum. é uma parada maneira, eu acho que assim os jogos de luta vai ser uma expansão Interessante, né? Ano passado a gente eu fiz alguns campeonatos do Street Fighter, eu só não fiz mais por causa do orçamento que eu tinha na mão também, então foi uma experiência, né? Deu muito certo. Então, esse ano eu quero fazer mais é, e expandir para o jogo de luta. É uma comunidade diferente, tá ligado? Muito diferente. É muito diferente. É é um, verdade. O, o formato lá também não é o mesmo, né, cara? É um formato diferente também. Então, é, narrar também lá para mim é diferente, né? É, é, um, é um processo de aprendizado também que tá rolando, saca? Então, alguns certo. experimentos foram feitos ano passado deu muito certo esse ano agora assim esse ano na grade já está definido também o ano inteiro vai ter eu acho que vão ser seis campeonatos que eu vou fazer que estão programados para o ano né seis campeonatos de FGC não necessariamente Street Fighter mas serão seis campeonatos uhum. para jogos de luta né que estão assim com orçamento separado né dentro do orçamento já tem a premiação desses seis garantidas já para mim que criar um portfólio que né porque maneiro, da mesma cara. forma que da mesma forma que o CDL do BDO, foi construído ao longo dos anos né é, agora a gente vai construir também ele no jogo de luta então é um processo né não é de um dia para o outro como a estrutura já está pré-pronta então já facilita um pouco o raciocínio já tem já né, o BDO ele alavanca né ou qualquer outra coisa que eu for fazer pelo nome né da parada mas é, é devagar, né? Então, eu, eu, esse ano, para mim, vai ser um ano de portfólio, entendeu? Para os jogos de luta. Vai ser de criar e fazer esses campeonatos como um portfólio para que no ano que vem a gente consolide os jogos de luta de vez. Nisso aí, trazer. Porque o que, o, o que eu preciso é que hoje o patrocinador que paga o, o BDO uhum. ele tá pagando o FGC também, entendeu? E não é para ser assim, tá ligado? Sim. O que eu quero é que, é trazer um patrocinador que ah, seja do FGC. Ah, Isso é, é muito melhor tirar o orçamento do BDO para colocar no FGC, tá ligado? É assim, Você que é quer barato. meio que desvincular o nome ali da, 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 do, de um jogo para um evento que envolve mais de um jogo. Porque, né, é porque os caras que entraram comigo hoje, eles entraram com o BDO, tá ligado? Uhum. Eles não entraram por causa do FGC, o FGC tá entrando junto agora no bolo e tá pegando tá a fatia desse bolo. Então não tem nenhuma marca que é hoje exclusiva de FGC, tá ligado, no CDL, uhum. que seria uma marca de joystick, tipo uma, é uma Third Impact, né, que aqui brasileira, que faz joystick e tal, por exemplo, que seria da hora de ter os caras do, marcas relacionadas diretamente com o FGC, patrocinando o CDL nesses campeonatos, entendeu? Todo mundo entra no bolo inteiro, do ano inteiro, mas é uma marca que tá entrando ali... Focada naquilo, né, cara, por causa dos jogos de luta. Ele vai atrair uhum. o público também que tá no, no BDO e tal. Porque, cara, tem muita gente que assiste o BDO, que assiste o CDL do BDO que nem joga BDO, tá ligado? É verdade, é muito divertido. Não é joga, verdade, o cara já acha maneiro, é entendeu? Ele abre, e, cara, eu já recebi direto fotos, cara, tipo, cara, chega no dia no domingão do CDL, o cara, meu, pipoquinha, cervejinha e CDL rolando. o cara no churrasco, o potencial na televisão, aí, cara. rolando a parada, entendeu? É bem essa vibe, assim, <laughs> tipo um jogo de futebol, a parada, tá ligado? É, Isso cara... É Entendeu? O brasileiro gosta muito da de, de, de parada competitiva, tá ligado? Assim. está no sério se do brasileiro isso aí. Tu, tu, tu é. bota uma parada bacana dessa assim, cara, num, num jogo é. bom, pô, cara. Cê, cara, você, você, você se vê hoje assim, é uma pergunta assim mais assim para imaginar mesmo, né? Você se vê hoje assim, criando conteúdo para outros jogos, de outros jogos, seja mesmo assim, criando conteúdo pro CDL ou para um outro projeto. Do jeito que você, por exemplo, criou conteúdo pro BDL? Com o, com ah, o não, tempo, o relacionamento. Desde que eu me entendo assim. por gente, eu sou apaixonado por games, sabe? Uhum. E desde que eu me entendo por um adulto, eu sempre quis trabalhar com games de alguma forma. E foi basicamente o que eu fiz por um bom período da minha vida, né? Não todo, mas um bom período da minha vida, eu consegui trabalhar com games de alguma forma. Então hoje eu não tenho essa. É porque. E essa é uma parada muito difícil. É que muitas pessoas não conseguem enxergar quando se percebem como geradores de conteúdo, porque tem muita gente que acha que gerar conteúdo é só e acontece também, né? Mas não é só você ah, eu gosto de um joguinho, eu abro meu joguinho, jogo uhum. meu joguinho e troco ideia com a galera. E agora eu sou gerador de conteúdo, e pá, beleza? Uhum. Isso também acontece, tá ligado? Só que cara, você ser gerador de conteúdo envolve Várias outras possibilidades. Tem um leque de possibilidades muito maior. Então hoje eu não, eu não preciso estar tá jogando o jogo que eu amo, tá ligado? você assim, ah, uhum. eu só vou gerar conteúdo se eu estiver jogando BDO. Nem fudendo, mano. Você chegar cara, um boa. dia que eu nem jogo boa, BDO cara. gerando conteúdo, tá tudo certo, entendeu? Porque o meu objetivo é trabalhar com games, porque quando eu tô aqui fazendo a live eu tô trabalhando, não é o meu momento de lazer, tá ligado? Esse é meu trampo. E o, meu, o que eu quero trampar é trampar com games. Se eu, pô, tiver que trabalhar com games fazendo campeonatos para Fortnite, se eu tiver cap... Se eu for apto de fazer isso, meu irmão, demorou, tá ligado? Se é a oportunidade. De Ô, e eu estiver apto a fazer isso, vai rolar, tá ligado? Caraca. Porque o meu objetivo é trabalhar com games. Não é jogar o meu joguinho favorito em live, entendeu? Não é. <laughs> meu, Ô, Zeus, bom, né? Não, não pensei falar nome, tá? Mas teve muitos jogos que você jogou em 2023, que você não gostou, mas jogou ali só por conta do. Do hype, do lançamento, essas coisas assim. Cara, teve vários, mas isso não é um segredo, porque quando eu não gosto do jogo, todo mundo sabe, entendeu? Só que ao longo da minha vida como. É, como porque, é cara, verdade. ao longo da minha vida como gerador de conteúdo, eu já consegui há muito tempo fazer uma separação muito grande de gosto e análise, tá ligado? É uma coisa muito diferente. Eu não gosto de jogo Tab -target. no geral, eu não consigo jogar jogo Tab Target, não é o meu, o meu jogo favorito. Mas Nem quando eu não. vou fazer. Não, porque o <laughs> Trono é híbrido. Foldas. Ah, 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 tá, agora ele é híbrido, né? Tá, bom, <laughs> agora é híbrido. É. Mas. <laughs> Me deixa. <laughs> mas, mas o que acontece? É, quando eu vou fazer, porque já aconteceu, cara, de antigamente eu restringi meus vídeos a um gosto pessoal. Tipo, cara, pô, o primeiro review que eu fiz de Final Fantasy foi ah, cara, eu não gosto desse combate, não vou jogar, né? Porque era uma época que eu já não levava o conteúdo a sério, não era tipo ah, essa é, aqui é. profissão. Então era tipo assim, ah, eu gosto desse jogo, eu faço conteúdo. Eu não gosto, eu não faço. Foda-se, tá ligado? Então era uma questão de eu gostar ou não gostar. Só que hoje o canal, já não, ele já não é assim há muito tempo. Tipo, eu vou fazer uma análise hoje de um jogo. Eu não vou analisar se eu gosto ou não. Eu vou te falar, cara, esse jogo aqui é um tab target. Então, com relação a um jogo tab target, quais características um jogo tab target deveria ter para agradar um cara que joga jogo tab target? Exatamente. Como é que o um jogo tem que ser otimizado para um cara que joga jogo tab target gostar Muito desse bom, jogo? Cara. Como é que é a otimização? Uhum. Como é que é o gráfico? Então, a análise, ela não é uma análise com base no meu gosto, é uma análise mais técnica possível, né, do que eu posso fazer pro cara que poderia gostar daquele game, entendeu? Não é para mim a parada. Então, se eu gosto ou não do jogo, bem que foda, porque não é esse o propósito da parada, entendeu? O propósito é te dar um feedback do que o jogo vai te oferecer. Pois, jogo uhum. aqui tá otimizado, esse jogo aqui tem um combate fluido, esse combate aqui tem tantas skills, a conexão entre as skills é boa e, e, e por aí vai. A exploração de mundo é bom, o sistema de quest inicial é bom ou não é bom, ou é, funciona ou não funciona? Funciona para tal pessoa, é, para você que gosta de como funcionar. E assim vai, entendeu? Então, o jogo não cara, é só combate também, eu né? Gostei, mas não é não era importante, entendeu? Eu gostar ou não dele. <laughs> cara, que bom ter essa clareza, cara. Que bom ter essa Isso clareza. Isso porque na moral. muitos jogadores eles são assim, se apaixonam. Quem joga MMO acaba se apaixonando pelo jogo, então ele defende até é. a última. Fica pessoal é, o meu jogo. Então, se você fala <laughs> mal, pessoal, e você parada. consegue acabar comprando <laughs> briga, né? É, é falar de um parente. É, é, o, mesmo que, é o mesmo que você <laughs> é o falar um dia, parente cara. ali. É. Não é. fale mal do meu time, não, tá ligado? Sim, assim. É, cara, pode crer, cara. Isso é muito. Eu não sei se isso é real pro, outro, pro resto do, do, do mundo. Mas no Brasil, no Brasil, eu acho que a comunidade é muito apaixonada, assim, meio futebolesca. Parada Fala assim, mal tá, do outro pra tu ver a treta. Que é, é, acho que é a mesma coisa, cara. É a mesma coisa. Fora daqui é a mesma parada, eu acho. Não tem diferença, não. Nossa, cara, que cara, que bacana saber que, tipo, é, é, a gente sempre vincula o criador de conteúdo à, à empresa, né? E é uma coisa que pô, dá muito trabalho pro criador de conteúdo se desvincular disso, né? Sim, Quando é. ele joga, ele ganha uma identidade ali num game, numa empresa e tal. Meio que ele fica dependente, tipo uma a parada marca, meio, é. É, meio que assim, na muleta, a empresa meio que fica ali com aquele cara, com respeito da palavra, né? Obviamente. Mas assim, eu não faço ideia, cara. Na moral, assim, acho que agora tá muito claro, assim, que a parada de jogos não é um jogo, né? A parada de jogos é. Jogos, no geral, cara, eu acho difícil. Eu tô falando isso porque eu acho difícil. Eu não consigo criar conteúdo sobre, por exemplo, um jogo que eu não gosto. Pra mim é difícil. Pra mim é difícil é falar um jogo. Desafio moral, né? é um então, desafio. Véio. Eu faço amarradão, velho. Porra. Pode Algo. botar qualquer merda que eu tô aí, mano. <laughs> qualquer parada. Bora, cara. Eu não de sei se você mano. fez bora. conteúdo, mas eu queria ver você fazendo conteúdo e gameplay do Palha. Viu Palha online? Não fiz um vídeo dele. Rapaz, cara, eu fez? Fiz um vídeo do palia. Tu Nossa jogou senhora. Tu jogou Porque aquilo eu... é totalmente jogo diferente de, de BDO ou qualquer outro MMO. Jogo de casinha, palia, fazendinha. Velho. Imagina lá palia. você regando as plantinhas da fazenda ali. Não é o paciência, focadíssimo Meu pô, Que delícia, que maravilha. É. Tem lá no canal, tem lá primeiras impressões do Palha lá, pô, rolou, rolou. Vou dar uma um conferida, joguinho, né? com certeza. Mas, assim, será Mas que é a gente vai. Mas é de vibe, ter... né? vai vai... Será que a gente vai ter Clube da Luta no TL? no TL, sei, não sei, cara, depende do jogo, cara. Não depende do jogo. Pois é, o hum, jogo tem é, que ter é. uma então, base é para isso, uma estrutura. Eu falei, eu falei só para para poder instigar o pessoal no chat, ali que a galera já alucinada ali. Temos é, muitos é, fãs é, de TL é, aí no chat, mas para não ficar nichado, é, qual é o jogo assim? Não sei se você vai responder sobre o TL, né? Mas tipo, qual o jogo assim mais promissor que você tá aguardando A gente tá no começo agora de 2024, né? Tá Sim, eu, ah, eu, eu criei um padrão na minha cabeça, cara. Tem jogos que eu acho que são, assim, que é, brilham os olhos, tá ligado? Que a gente já viu. Cronode, você tá aí, né, cara? Fez, lá, o, fez a aparição dele, todo mundo ficou ali brilhando os olhos. Hum. O Perfect New hoje também eu acho que tem um potencial maneiraço, mas é um jogo para mim que tá muito cru ainda, né? Uhum. É, o tal do Bela Torres também lá só mostrou um fiasco também. Então tem esses joguinhos, assim, que brilham os olhos, mas que mostraram muito pouco, né? Ou mostraram nada, ou mostraram muito pouco. Então, uhum. tem esses órgãos assim, eu tô meio que, cara, tá lá, eu tô olhando, mas foda-se, não tô com a minha cabeça neles, entendeu? Então, nesse momento, cara, o único jogo real que tem na lista é o Throne Liberty mesmo, cara, porque ele veio, mostrou o que tem para oferecer e a gente sabe que ele vai ser lançado, né, já sabe quem vai lançar, sabe que vai ter atendimento aqui e tal, então, é a única coisa real que a gente tem na mão hoje é o Throne Liberty, mas no resto é tudo... Ficção científica, uhum, né? Entendi. Por enquanto, né? Então, você tá eu não, jogando mesmo, eu, né? É, é. Não vou pedir nota, que eu acho isso muito chato, mas... É, me fala, assim, o que tu mais gostou do Throne Liberty? Pelo que tu jogou até agora. Cara, eu acho que eu gostei de... Da, assim, a experiência, o Throne Liberty, pra mim, cara, ele tá sendo uma experiência... É, porque acontece, cara, eu acho que... A galera, assim, ah, como, como eu jogo BDO as pessoas acham que eu quero que todos os jogos sejam iguais ao BDO, tá ligado? E não é essa a realidade. Na verdade, eu não quero que jogo nenhum seja igual ao BDO, porque para jogar BDO eu jogo a porra do BDO, entendeu? Então eu não quero não. que ninguém copie ele. Eu quero que alguém traga experiências novas, né? Então o que eu gostei do Trono Liberty foi é, a experiência de um híbrido de um jeito que eu acho que deveria ser feito, tá ligado? Porque hum. todos os híbridos que eu joguei é, eles tinham alguns problemas que me incomodavam muito. O Guild Wars 2, por exemplo, sempre me incomodou muito. Você ter duas armas e ter que ficar trocando entre as armas para poder utilizar a, o equipamento, né? Ah, se eu vou usar o é. um, um martelo, tem que trocar para o martelo, tem um cooldown para trocar de novo para poder utilizar. É Aí veio o Medieval World. Medieval World é a mesma coisa, tem que ter duas armas, tem que trocar a arma, tem o tempo para você trocar a arma para você poder fazer a habilidade, que é um saco. Tá? Ah, mas é realista, foda-se. Que realismo, vai lavar a louça, pô. Eu quero jogar, <laughs> eu quero experiência gostosa para jogar a parada. Então o me é trouxe isso. Vai e essa, a louça. Pra, pra mim, para mim hoje foi, cara, o melhor híbrido que eu já joguei foi ele, mano. Justamente porque é um bagulho fluido, mano. Você tem as duas armas, você tem um leque razoável de habilidades, que parece que é um mantra hoje também complicado para os jogos, né? Os um jogos parecem que não podem colocar mais de três skills que parece perdida é a cabeça dos jogadores. É, exatamente. É Uhum. Então, achei que foi uma quantidade interessante de habilidades, e o leque que eles colocaram entre as habilidades a uhum. habilidade defensiva, tem ali o guardião e pá. Então, você tem um leque de recursos maneiro para você usar e você usa isso de uma forma gostosa, mano. É maneiro, você tá com um machado e um arco na mão. Mano. Eu puxo o arco, é insta. Eu puxo a espada, é insta. Então é, é fluido a parada. Então, é uma experiência, é, um, é uma experiência diferente do action num híbrido. Mas que eu acho que é muito bem feito, tá ligado? Então o que eu curti no jogo foi jogar um jogo que funciona, mano. Cara, e é, é muito engraçado porque isso é o básico, né, velho? Teoricamente todo jogo deveria funcionar. Mas Exatamente. a experiência maneira do Trono Libre foi jogar um jogo. Que te oferece os recursos e os recursos funcionam, velho. Você tem um sistema de montaria maneiraço, ele funciona. Você tem um sistema de combate maneiraço, ele funciona. Você tem um teleporte maneiraço, hum. é, cara. Ele pode funciona. crer, eu não vou ser. Funciona, mano. Eu não vou ser aquela tia chata, mas eu passei muito pano porque realmente eu conheço essa parte do Tabitat -tá, feito pela minha Sorte. E eu sempre apostei mais fichas... no Trono Libres, então é. Eu tenho esse lado positivo, assim, esse ponto positivo para falar do Trono Liberty enquanto ao combate, que tá funcionando e pá. Mas tem também alguns pontos negativos que podem vir com o tempo, tá? Porque a gente tá falando dele em Soft. E não é, eu posso falar, entrar na parte do gameplay em si, mas monetização. E essas outras coisas que podem vir, né? Mas eu não vou entrar nesse assunto do Trono Liberty em si agora Sim. do jogo, né? É a monetização, mano. Eu acho que é um fantasma que, sinceramente, eu acho que é mais o prazer da galera de chorar por isso do que realmente uma preocupação é verdade, real, é entendeu? É verdade. Eu vou te falar a real que, cara, eu acho que ninguém mais liga pra essa parada. É, tem uma galera que nem joga mais porra nenhuma e só vem pra, pra poder reclamar mesmo, entendeu? Pra poder falar assim, ah, é um motivo. É, é cara, um motivo, né? É o cara não sei o que É o cara mais no Perfect hoje, mas porra de Perfect hoje, mano. É quem tá jogando Perfect hoje, tá ligado? Então, os, os MMOs de hoje, ele já foi, cara. A gente não tem mais esse problema é, Não é um problema inaceitável, tá OK? Que todo mundo consegue jogar os jogos pay-to-win de hoje, uhum. eles são habitados por pessoas que não estão gastando torrando dinheiro. Ou você acha que todo mundo que joga BDO tá gastando 3, 4, 5 mil reais por mês para jogar BDO. Isso não existe, cara. Você acha que tem... Quantos raquins no Lost Ark gastando 5 mil reais, 10 mil reais? Quantos? Tem, cara. Essa galera é uma meia dúzia, né? Os jogos de hoje que são considerados pay-to-win, eles são habitados por pessoas que jogam free-to-play, mano. Ou jogam ali gastando o mínimo possível, né? Então a gente já... A gente tá num sistema já hoje que todo mundo já lida com eles de forma geral. Cara, não, não tem mais espaço para jogo de PC... Jogo de PC vir com as mecânicas assombrosas, né? Que criaram todo esse panorama. Você não vai ver um jogo hoje vindo com as mecânicas que o Ragnarok tinha. Você não vai ver um jogo hoje vindo com as mecânicas que o Perfect hoje tinha. Isso não vai acontecer, porque ele vai ser escorraçado. Pelo menos no PC. Eu gosto tá de falar, Do sabe que o quê? É, eu gosto de falar, sabe o quê, Zeus? Que não dá para ser competitivo num jogo free to play sem você investir tempo ou dinheiro. Quando o jogo se torna free to play, eles têm que fazer alguma mecânica e às vezes chega a ser um pouco abusiva, né? Mas se você quiser acompanhar o ritmo do jogo com o pessoal que vai investir ali Num no to fast, né? Alguma coisa assim, você tem que ter tempo para jogar. Então ou você aceita e tem o seu próprio ritmo no jogo, porque assim o jogo tem os conteúdos que vão se tornar competitivos e outros que não vão se tornar competitivos, né? Então você tem que saber se você tem tempo para investir no jogo ou dinheiro. Porque às vezes tem a oportunidade de você fazer um pay to ali pra acelerar. E nada disso está errado. Eu acho que a gente fala muito do pay to win, mas o pay to é quando a gente chega no nível que você tem que comprar um item exclusivo do cash. É, mas se você consegue farmar uhum. em game, não, não é uhum. um pay to o jogo, né? Cara, eu, eu vou te falar real, mano. Essa parada de competitivo, pra mim, é o papo mais furado que tem, velho. Porque eu fiz um vídeo sobre isso recentemente, na real. Uhum. Tá o então, assunto até fresco na minha cabeça, assim, porque. A galera... Você falou uma palavra muito chave, cara. Ou você precisa ter... Só que a única coisa que eu discordo de você que você fala assim, ah, cara, eu preciso de tempo ou dinheiro. Tá ligado? E eu discordo plenamente. <laughs> você tem que ter tempo sempre. Não sempre, importa é. qual seja o cenário, você sempre tem que ter tempo. Se você botar só dinheiro, não vai ser o suficiente. Não tem nenhum jogo no mercado hoje que você bota só dinheiro e resolve o seu problema. Se você botar só dinheiro no BDO, você vai ser amassado. Se você botar só dinheiro no Albion, você vai ser amassado. É um equilíbrio, você né? Dinheiro... Não importa, cara. Qualquer jogo hoje que tem cenário de PVP, se você botar só dinheiro, você vai continuar sendo amassado por quem já tá dentro do jogo já. Então, mesmo você colocando dinheiro ou não, você tem que dedicar tempo, porque sem dedo exatamente nada, tem que treinar também não? né verdade, claro. cara, é não adianta cara então o fator tempo ele é muito mais importante do que o fator dinheiro e esse é o problema porque o cara fala que quer ser competitivo e não vai jogar porque o jogo é pay to win mas ele quer jogar uma hora por dia e ele acha que ele vai pagar 10 mil reais e vai conseguir compensar a falta de dedo de tempo que ele tem e não vai não mano. consegue não vai rolar entendeu não <laughs> vai acontecer e é por isso que eu acho que essa parada do competitivo é uma desculpa esfarrapada para o cara simplesmente dizer que eu não tenho tempo para poder jogar essa parada. O eu não vou conseguir reclamar, dedicar tempo para conseguir jogar essa parada, porque sem é, tempo é. você não vai ter dedo. E sem dedo você pode botar 10, 15, 20, 100, 200 mil reais. Você vai continuar sendo amassado. Não vai adiantar, tá ligado? Sim, quando, quando, quando você falou, por exemplo, o cara que fala, ah, pô, no meu tempo não sei o que, cara, que tempo era esse, velho? Às vezes eu penso, porque assim, eu, eu jogo MMO há muito tempo. Eu, eu, assim, eu não me considero um cara old school ali do MMO, mas, pô, cara, passei ali no Ragnarok, dei uma leve visitada no Priston, esses dessa época, assim. E, cara, se é esse tempo que a gente tá falando, porque geralmente o jogador ali médio de MMO deve é. ter perto da nossa idade, cara, assim, acho que não Sim. tem muita gente novinha jogando MMO, não, cara. É, 20 e poucos, né? as mais novas tem vinte e poucos. Até né? uma galera de 17, 17, mas assim, são gatos pingados, eu acho. acho Deve que estar maioria, mais para perto mais. do 30 do que do, do dos, dos 15, 10 ali, né? Muito provavelmente, sim. Então acho. assim, que tem para esse cara, porque pelo que eu me lembro, assim, eu não sou o dono da verdade, mas assim, no meu tempo era pior. Eu lembro. <laughs> Na época que eu me lembro também. assim, o dinheiro, ah, cara, comprava a galera tempo, vai... cara. O a galera dinheiro Acho que a galera vai meter, tipo, acho que esses ou assim, os jogos que mais aparecem nessas descrições é o Lineage, o próprio Lineage. Mas então, Mas exatamente, entendeu? É tipo a galera pra caramba. É, mano. É, a linea, eu quando eu falo justamente dessa palavra do Pay to Win, né? Porque a galera usa esses jogos como referência de Pay Win, entendeu? E esse que é o problema. Hum. E a galera, ah, mas, boba, Perfect World, o Ragnarok, o Lineage. E esses jogos, cara, eles construíram uma parada que tá neles, entendeu? Não foi passada pra frente. É, exatamente. O pay jogo desses jogos ficou neles, ela não seguiu em adiante. É, os jogos de hoje não estão nessa parada, né, cara? Então, não adianta você vir e falar, ah, mas o Lineage. Foda-se o Lineage, cara. Ele tá lá, continua lá, e é isso, tá ligado? Os jogos é de hoje aí. não conseguem. Eles não conseguem se sustentar utilizando essa mecânica que eles utilizaram. Então, cara, hoje é uma parada psicológica, cara, diferente, tá ligado? Daquela época lá. Hoje em dia o, o jogo ele te faz gastar um dinheirinho, às vezes, que você nem percebe. Por quê? Porque, pô, é um passezinho de 15 conto, cara. Todo mês ali, 15 conto, 20 conto, 30 conto, ali. Pai, Sabe pô, quais são os jogos entendeu? que faz isso, King? São os um jogos assim, mobile, pô. O jogo mobile, aí você é outro, tá ali, ó. É outra história, cara. né? Mas é tem muito MMO. É buraco, buraco é mais tem muito MMO aí... mobile aí, né? Tipo, é um botãozinho do, do aplicativo do banco, outro botãozinho é. pra abrir o jogo. Você é A mamãe é ali vacila com cartão. É. A mamãe vacila com cartão de crédito salvo na Play Store? Acabou. Aí depois que eu faço. Por isso que eu fiz questão de enfatizar mais de uma vez Jogos é, de, de PC, PC É outro é. universo, é outro <laughs> universo cara. Mas é A um galera... segmento que tá crescendo muito, tá? Jogos mobile, tipo MMORPG Tem até uns Vou divertidos disso, assim não. de jogar Mas deixa isso pra outro podcast porque... Vou falar disso não, não gosto disso não <laughs> Isso pra mim não é assunto não <laughs> Cara, surreal isso daí, mano Isso é muito verdade, cara Cara, assim, velho o, o, assim, já a gente já tá assim, conversando na real assim, o, do, dos pormenores aqui no nosso papo, né é, se você fosse ali, cara vendo o cenário que você tá vendo hoje as coisas crescendo como tão você fazendo o, o que, que você faz hoje assim, dez anos atrás ali, quando você tava na Lan House 10 anos, mas nem sei se é 10 quando você tava ali na Lan House e tal você conseguia vislumbrar, cara, imaginar isso que tá rolando hoje? Você imaginaria, por exemplo, pô, um cara criando conteúdo e tal, fazendo os eventos que você faz aí online, como CDL, você conseguiria, você conseguiria sonhar com isso naquela época, cara? Não, não, porque não era um bagulho que eu tava mirando, né? Como eu te falei, né, cara? É, é que tipo assim, mano, eu sempre procurei trabalhar com coisas que eu tinha, sei lá, uma certa afinidade, né, cara? Gostava de fazer, né? Sempre uhum. trabalhei, não, eu nunca, eu acho que eu tive, sei lá, cara. Pouquíssimos trabalhos assim que eu poderia contar no dedo, que eram trampos que eu fazia, tipo assim, caralho, mano. Aquele cara que se levanta assim, puta merda, tem que trabalhar hoje, tá ligado? Nossa senhora, puta Pô, merda, você contando a hora pra ir embora, tá ligado? Uhum. Então, assim, eu tive poucos trabalhos assim, né, cara? Um deles foi quando eu vim pra Itu, inclusive, que foi o trampo que eu me demiti sem ter, sem ter como pagar as contas. Ouvi, né? eu ouvi essa eu história. Vou... Eu ouvi essa história na live. Eu, eu, eu acho, acho que é que isso... eu tô pensando tá, foi quando eu trabalhei na ONG e tal. É isso aí mesmo. É, então foi assim, foi um, um desses é o que é o único que eu lembro assim, cara, de ter sido um trampo assim que só foi um sacrifício, tá ligado? Eu, tipo aquela eu preciso pagar minhas contas, né? E mas fora isso eu sempre trabalhei com coisas que eu tinha alguma afinidade ou tinha interesse, né, cara, no aprendizado da parada e tal. Então eu nunca, eu sempre tava fazendo alguma coisa, né? Então eu não Assim, aconteceu. Os primeiros trabalhos que eu tive na minha vida foram trabalhos muito pesados, tá ligado? Eu trabalhei Sim. meio que como ajudante de pedreiro, né, cara? Porra, ajudando a pintar a parede e tal. Então, esses, assim, esses foram os primeiros da minha vida. Eu trabalhei como ajudante marinheiro também, que era, porra, era foda, sol quente na cara. <laughs> Nossa senhora! Também, né? era, era foda. Esses foram os Tudo primeiros. Eu 16 anos, cara. Meu primeiro trampo foi com 16 anos, ajudante de marinheiro. Aí depois, com 18, eu fui ajudante de pedreiro. Oh, e logo depois, assim, nessa faixa de 18, eu já assim, eu não fiquei muito tempo nisso, né? Eu, eu trabalhava como ajudante de pedreiro, mas. Aí nesse trampo eu já mirava, esse foi um trampo que eu não queria ficar, tá ligado? Então era tipo assim, cara, já mirando a parada, né? Aí logo uhum. na sequência veio a SOS já, né? Meio com 18 anos mesmo, então eu não fiquei muito tempo nisso, né? Então, pô, na SOS eu me amarrava, cara. Trabalhava ali com o computador. Tava com o um computador na minha frente, tá tudo certo, mano. Tá no <laughs> tá, tá, céu, tá é funcionando. Mesmo, tá funcionando. Deixa Vai, eu viver de aqui. Aula, né? O Windows Media Play foi... aberto. Pô, meu irmão, tá tudo certo. Então, o período que eu dei aula foi muito bom também. Gostei pra caralho assim, de fazer isso, né? Fazia também, gostava pra caralho de fazer. Então, eu sempre estava eu focado numa parada, eu acabava focando naquele nicho, né? Eu não via... ah, Quando eu era um trampo tá. que eu gostava de fazer, era uhum. uma parada que eu estava interessado em fazer, não era um trampo que era um sacrifício, eu focava nele como eu podia expandir nele. Quando eu chegava num limite que eu falava, cara, daqui não tem como ir, eu vou ficar aqui eu vou tentar buscar mais. Aí eu olhava os horizontes em volta, mas era uma parada mais próxima, entendeu, não era um bagulho tão porra, daqui a 10 anos eu vou virar gerador de conteúdo e pá, não tinha muito essa visão não, saca, era um era, um, era uma visão mais mais realista, entendeu, mais um passo na frente assim, no chão ali, fazer, naquele né? momento, tá ligado não tinha uhum. essa mente tão pra frente, tinha muito assim, muito na cabeça quanto eu queria ganhar né, cara, qual era a meta que eu tinha financeira para mim, quanto eu queria assim, ter nas minhas mãos, né, cara, recebendo em dinheiro e tal, mas nunca Porra, daqui a 10 anos eu vou tentar virar um gerador de conteúdo, vou tentar fazer isso. Meus planos não eram tão tão à distância assim, sacou? Era mais em volta daquilo que eu já estava fazendo, tipo com a empresa, né? Foram 8 anos de empresa, né, cara? A gente virou Lan House, aí é. expandiu a Lan House para todos esses braços, aí a gente depois de Lan House virou que a gente estava obviamente com medo da Lan House não funcionar mais, né, cara? E realmente ela não ia funcionar em algum momento, né? Então é, a gente tava uma sendo, tinha prazo, né? É, o que a gente vai fazer, né? A gente saiu de Lan House, virou Lan House, bar e restaurante. Aí a gente, porra, abriu um, um leque, porque a gente não tinha é dinheiro né? Uhum. É, a gente chegou a ter 10 funcionários, cara, na loja, assim funcionando né, com, com isso, né? Porque era, Caramba, funcionava, mano. sei lá, 12, 14 horas por dia, né? Abria, aí tinha Pronto. lan house, ou, aí de, de manhã era almo, almoço, né? Que rolava no restaurante e à noite virava um bar. Tá Dava pra morar <laughs> nesse lugar, né? Caraca, mano. É. Almoço, janta... Pode crer, o cara levava o colchonete um... dele ali é. e é isso. E um sonzinho e mais rolou. tarde pra curtir ali, tomar cervejinha. que rolava uns corujão sinistro, <laughs> mano. Rolava Uma porra deve. Um alto nível de corujão, moleque. baile é. restaurante. Os era corujão que eu ia... Também. Corujão que eu participava fedorento com cheiro de chique, moleque suado dentro. É, né? Era chique, parceiro, Pediu um tá hambúrguer fazer hambúrguer lá, prontinho, quentinho, quentinho madrugada. Mano, teve cara, corujão não. que eu ia que não tinha banheiro, moleque. Foi a noite todo dia rodando <laughs> sem mijar. Você tá, tinha cara, que levar cara, dois litros de coca pra beber a coca não, e usar mano, a garrafa é depois, era. né? É. <laughs> tá maluco, pelo amor de Deus. A, tá a do... Deus esse era o nível. É, pô, Deus, era luxo. Não tinha isso não de era. onde eu vim, não, cara. Mas cara... era isso, entendeu? Então, assim, a gente eu sempre trabalhava em cima assim, da que eu tava fazendo, é né? como expandir dentro daquilo ali, e aí chegou no limite, beleza, vamos pra outra coisa, aí em cima daquela coisa a gente vai trabalhando. Que é o que eu faço hoje. Hoje eu sou gerador de conteúdo, então tudo que eu faço é em função de fazer isso aqui expandir. De alguma forma, eu não tô olhando para hum... sei lá, tá ligado? Outra coisa diferente lá na frente. Você eu tô vive e respira o o conteúdo, que... né? É, é o que eu tô fazendo é, qual... só isso, é... Cara. Assim, cara, qual é o sonho? Assim, como gerador de conteúdo hoje, assim, fazendo o que você faz, assim, sei lá, das ambições que você tem. Qual é o sonho de você ver assim? A CDL crescer e ir pra fora? É, o sonho é continuar do jeito que tá. <laughs> tá ótimo. Humilde é, demais, muito mano, é, é muito tranquilão, eu... cara. É muito tranquilão, cara. Tá é isso mano, aqui, tá muito... é isso aí. Tá maneiras, tá ligado? Hoje eu luto pela estabilidade. E assim, obviamente buscando mais, tá ligado? O crescimento. Mas hoje, o que eu atingi hoje, já é o sonho, tá ligado? Já é o sonho. Eu Caramba, já faço o que mano. eu gosto, já trabalho com o que eu gosto. E assim, eu acho que o que eu gostaria de atingir hoje é trabalhar menos e fazer a mesma coisa que eu faço. Entendeu? Hum. Porque hoje, para fazer o que eu faço, são tipo 12 horas por dia. É muita tá ralação, então, né? É, cara, eu é é, fico impressionado. Entendeu? Se vocês então, gostaria... não acompanham é. ali os Zeus no, no YouTube, rapaziada, quem ainda não acompanha, dá um pulo lá. Procura um canal que você vai achar uns oito, uns outros quantos? Quatro? A mais. Mano, é surreal, cara. Porque às vezes, assim, vai. eu tô trabalhando aqui em casa e aí eu quase sempre deixo a live, né? Aberta assim, vai. vendo algum criador de conteúdo. E o cara tá fazendo live e tá saindo o vídeo dele no mesmo horário. <laughs> e ele não tá fazendo vídeo. Ele, pois é, eu achei que ele tem um cônio tá é alguma coisa aí. Pô. É, é, é barulho, assim, frenético mas é isso, é. cara, eu só tô com vocês aqui hoje justamente porque não vai ter vídeo amanhã, né geralmente eu não posto vídeo no sábado e no domingo que é o dia de, que eu, assim que acontece isso aí porque no sábado e no domingo é o dia que eu adianto um ou dois vídeos pra segunda e terça, pra ir na segunda e terça eu ter tempo pra fazer o da quarta e da quinta e desse tipo, assim <laughs> aí. é, é. é essa, essa é a vibe, entendeu Dó, a vibe é dá pra dormir? pô, cara, Caraca, dá, cara. dá, dá pra... não, hoje eu tô bem cara, eu tô falando, tá, tá bom, tá hoje eu tô de boa entendeu, porque eu acordo, minha rotina hoje é, eu acordo às 7 horas da manhã tomo café, vou pra Pô. academia, faço ali meu treino de boa, até 10 e pouca tô na academia, nado também, faço meu carro de nadando e tal. Assim, meu, meu dia de manhã é só eu, cara. É eu cuidando de mim, tá ligado? Eu, é, é um velho. tempo que eu tive Tem que separar pra mim, cara. Tem, é verdade. Porque, é verdade, é muito bom. Porque, bem. cara, eu, eu entrei num colapso há um tempo atrás, assim, de cara, tá trabalhando mais do que eu trabalho hoje. Eu tava trabalhando 14, 16 horas e, velho, eu entrei na merda. você assim, não conseguia dormir, dor de cabeça, dor no corpo, fudeu minha porra toda assim. Eu falei, mano, não dá. Eu diminuí, né, Caraca, cara, e separei mano. esse tempo pra mim, tá ligado? Então, esse tempo da manhã, cara, é isso: é fazer exercício físico. Minha alimentação não é ruim, tá ligado? Eu me alimento bem. Então, cara, é. da manhã, ali das 7 até as 10, é um tempo que é exercício físico mesmo, pra cuidar saúde, de saúde, né? Saúde, pro é. lugar. Tá Você tá com pra me ajudar. Tem que estar tá vivo. Eu tô com 38. Tá, tá, tá vivo. 38. Tá nada? Para! Cara. <laughs> não, tipo assim, eu tinha uma noção básica ali, mas eu, entendeu? <risos> pô, <risos> pô vou, fiquei vou, mal agora, Vou fazer 39 <laughs> agora, hein? O cara Maravilha falou a idade agora. dele, eu, pô, eu para esse mês, pô, 20, dia 26, agora eu faço 39. Caraca, esse mês, cara, pô, parabéns, <laughs> mano. Parabéns, pessoal. Vamos... Já parabéns, <laughs> cara, feliz aniversário, quase, né? <laughs> Estamos quase lá. Pô, então cara, assim, minha, minha, a rotina é essa, cara então essa parte da manhã, pra mim, né, cara cuidar de mim é, e aí a gente faz tudo junto, né, eu e a Joaninha a gente tá sempre junto também, que, é um, que isso ajuda muito também, né, cara, é, a gente passa o nosso assim, tempo de qualidade né? também, a gente treina uhum. junto, faz essa parte junto também da manhã, aí 11 horas vem para live, abriu a live 11 horas vou até no mínimo, são no mínimo 8 horas de live, cara, é o mínimo que eu faço do dia, então no mínimo vai até 19 parou o vídeo, tá ligado? Parou, é comer uma parada, dar uma respirada e gravar vídeo, mano. Pro YouTube até umas 10, no máximo 11, entendeu? É o tempo Pera que Peraí, você, faz... seu... você faz teu conteúdo sozinho, velho? Não, não tem uma galera aí atrás que te ajuda, não? Tem edição tem é edição, eu só faço gravação, a edição eu não faço mais. Assim, raramente eu faço edição quando ah, dá merda, tem coisa parada muito rápida. Mas a edição não, só eu tenho du duas pessoas que trabalham fazendo edição para mim hoje. Pô, agora sim, moleque, porque bicho, o cara usa o virador. de toda forma, pô, lá, de toda forma, não tira seu método, você é uma máquina, viu? Porque o cara até 11 da noite gravando vídeo. É um sonho, todo dia é. é focado demais, mano. Parabéns, é porque, eu tenho eu tenho parabéns. Pra, é, porque fazer conteúdo pra o mim mesmo é muito difícil, cara. É muito difícil, mano. É uma parada difícil de manter, assim, fazer vídeo de, uma, de segunda a quinta, assim, de segunda a sexta, né? De MMO é, cara, é uma, é uma batalha. Isso que é foda, tá ligado? Eu queria poder conseguir. Cara, vou fazer aqui uma semana de vídeo, tá ligado? Deixar agendado. Hum, não, dá, não dá, cara. Sim, cara não, Só se prevêse o futuro. Dá, não dá, cara. Não, não dá, dá mesmo, cara. Assim, é impossível. Então essa é a rotina, cara, básica, assim, tá ligado? E aí, no meio disso, cara, tem, tem dias, né, que, pô, assim, quando eu tenho dois ou três vídeos adiantados já, que acontece de vez em quando, aí, porra, eu. Tiro um tempo maior, pô. Termina a live, aí nesse dia, por exemplo, não vou fazer nada, não vou editar nada, aí eu uhum. fico de bobeira, aí vou jogar alguma coisa qualquer aqui de bobeira, vou ver uma série, <laughs> whatever, tá ligado? Pô, mas eu. <laughs> é, tô... Vou jogar alguma coisa. É os é mas essa, é, essa é barata, né? Porque é, mas isso, é, né? pô. Aí é o lazer, entendeu? É diferente. Não, tá cara, é assim, na época que eu, que eu fazia live, por exemplo, enfim, outra época, outra hum. época. Na época que eu fazia live, tinha muito isso, porque às vezes eu tava lá fazendo uma parada, mas é diferente, pô. É trabalho, tá ligado? É diferente. Sim. Tava criando um conteúdo ali, mas não era para você relaxar, pô. Porque se eu fosse para relaxar, eu ia lado, pô. Eu ia ficar né, olhando pra lazer... a tela. As duas palavras existem, cara. Lazer, entretenimento e trabalho. Todas é elas têm significados diferentes, entendeu? O pessoal pensa que é, é fácil é. farmar, por exemplo, às vezes num jogo, e dar atenção pro pessoal do chat, tipo. Não é a mesma Sim, coisa, velho. É, tá... né? é conteúdo, né? Criar conteúdo em si não... é. é um trampo, cara. É um trampo, assim, ralado mesmo. A gente sabe como é que isso aí é. Pô, parabéns, mano. Na moral, parabéns assim, muito legal mesmo. Ver, saber da sua rotina, assim, cara. Porque é uma parada que. É uma evolução constante, isso daí, cara. Tem que estar hum. tá sempre mantendo. No, ainda mais esse ano, cara, que tá saindo coisa atrás, assim, pra, pra, é. coisa atrás da outra, sem parar. Muito tem, jogo, muito MMO é. chegando, né? É. Esse é, ano promete tá. demais. Eu tô, tô né, bastante gente. feliz, cara, com esse, com, com esse ano, porque eu acho que esse ano, eu acho que a gente não vai ter tanto lançamento, mas a gente vai ter muita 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 coisa, pelo menos assim, jogável, tá ligado? Eu acho que deve uhum. brotar aí jogável do Blue Broccoli, deve sair, vai sair o West of Creation vai sair, né, cara? Vai estar tá jogável também. Vai ter o próprio TL, que eu acho que vai se tornar jogável também. Eu acho que esses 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 meio que Obscuros vão dar cara, no The Queen vai aparecer aí também dia 30, eu acho, né? Não sei. As mas, lendas, os mitos. Existe. Só a expectativa, é. né? Eu acho que lançamento não vai ter muita coisa, não, mas eu acho que esses jogos vão aparecer pelo menos num Betinha, um outro são alpha, jogos, parte, né? Que estamos aguardando um há muito tempo lançar também, né? Não é o que é surpresa. Sim. Tem gente que está esperando um jogo aí há dois anos, três ou até mais. Pô, tem, tem jogo desses que, sei lá, deu três print screen e apareceu quatro anos depois. É. É. é triste, tá? É e é, é isso, comprem! Comprem! <laughs> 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 Passa o cartão aí, no, no crédito. Comprem, é isso, cara. Mas é um ano bom, cara, é um ano bom, assim, cara. É um ano não tá interessante, tá ligado? Pra caralho também. Então... Estaremos, juntos, estaremos juntos, yes. estaremos para juntos esse ano, pra acompanhar todos esses lançamentos. Estaremos. Zeus, mais uma vez, cara, brigadão pela sua presença, tá, nesse podcast que, que, que... a gente tá fazendo né? com carinho, tá, é um, algo... É, bem familiar, pra gente conversar mesmo. E o pessoal do chat aí tá acompanhando. Muito obrigado, pessoal do chat, pessoal que deu follow, tá? aqui compartilhou aqui a live. Valeu, semana obrigado. que vem vai ter mais também, vai ter outro podcast na próxima semana. Vai ser com toda, por... sexta, né, é, toda sexta, né, Lucão? É, toda sexta-feira, às 8 horas, estaremos por aqui. Aqui no painel também tem um cronograma, tá? Pra vocês estarem acompanhando. Tem alguma pergunta aí no chat que a gente possa pescar Pros os com vontade, tô é uma, aí. É uma, uma boa pergunta. Se alguém tiver alguma pergunta aí, pelo amor de Deus. <risos> cuidado. Cuidado com <laughs> que quem... a pergunta. Pô, cuidado, pô. O cara, o cara acabou de sair da live dele ali, trouxentas pessoas fazendo todo tipo de pergunta. Ele já conhece, já. Esse já é conhece, né? O Knife tava querendo fazer pergunta lá. O Knife é. É. falha, amigo. <laughs> Quando ele vai tirar o moderador do Clamates. <laughs> Clamato, você é moderador eterno, filho. tá lascado, não. Duna, Duna NBG. Não é não, cara, não Ai, não. Ai, cara, não evasão. Cara... Uhum. Que porra é essa? Né? Essa era a pergunta que você queria fazer, cara? Que porra é essa? É da tua live? Vem, Nef... conhece? Conhece, aí é cabra velho já. Puta Pô, cara, Ih, tu sai da live do cara pra perguntar é. assim. É. Porra, Pô, de pergunta pra perguntar é. isso aqui. Muito bom, muito bom. Só zoeira, meu. Não, porque você fala... Só zoeira, é total. Complexa, Pô, o cara, o cara é. contou uma cota aqui de histórias da vida dele e tal, de, de momentos difíceis. Aí tu, tu manda uma parada dessa aí, bicho. Pô, bom, beleza, cara, cara. Beleza. É. Pax Day. É. Pô, cara. <laughs> cara, eu vou jogar, mano. Eu, eu, vou, eu, eu testarei. Eu já falei que eu sou o bode expiatório de vocês, tá ligado? Então tudo que sair eu vou jogar, velho. É isso, entendeu? Vou botar tá lá respondido. Estaremos aí, aí, aí né? Eu Acompanhe o Zeus. Ah, ah. <laughs> é isso, galera. Vamos encerrar por aqui, tá? Vamos deixar aí o Zeus dar uma descansada, que ele já passou a hora dele por hoje, né? Amanhã tem a rotina. Pessoal, horas de tamo junto. Um abraço para vocês. Obrigado, Zeus. Obrigado, King. E valeu, gente. Obrigado agradeço, pelo apoio. Obrigado Todos os links aqui abaixo, tá? É nice. nóis. Valeu aí, galera. Boa noite pra vocês aí. Valeu pelo convite também, cara. Espero que o podcast de vocês é certo. Já tive um projeto de podcast também, mas eu desisti dessa vida de podcast aí. Então, <laughs> obrigado. <apoia. risos> Apoia todos os apoio todos os empreendimentos <laughs> em podcast. Eu estou aí para apoiar, porque eu mesmo não vou fazer mais, não. O então nosso herói a lenda deu um recado, hein? <laughs> eu acompanhava, não. cara. Fouque sempre... triste, cara. A ah, beleza Você aí, okay. sigam os caras aí. Se quiser chamar de novo, tamo aí. Porque Valeu. eu mesmo tô, tô só. Tô